e jovens há mais tempo. Somos barulhentos e discretos. Somos do dia e da noite. Somos do estádio e do radinho. Somos família e somos galera. Somos do norte e do sul. Somos do nordeste e do centro-oeste. Somos do mundo. Somos de qualquer espécie. Somos aqueles que não abandonam nunca. Somos os que fazem desse clube o mais querido. Somos uma nação. O sócio torcedor do Flamengo agora se chama Nação. Assine os novos planos e ajude o Flamengo a ficar cada dia mais forte. Fala, nação rubro-negra, muito bom dia, você ligado aqui na Fla TV, começando mais uma super transmissão para você. E hoje é dia de definição, dia de semifinal Flamengo e Vasco, campeonato estadual feminino, jogo único diretamente aqui da Gávea. A gente vai trazer as emoções para você nessa manhã de domingão. E você vem junto com a gente aqui na Fla TV. Daqui a pouquinho teremos clássico aqui, Flamengo e Vasco, diretamente da Gávea. E obviamente não estou sozinho nessa, estou muito bem acompanhado aqui na transmissão, nos comentários comigo, Marina Damas, e também nas reportagens, Júlia Corson trazendo as informações aqui do campo. Então, daqui a pouquinho, a partir das 10 horas da manhã, teremos início da partida. Aqui estamos no nosso pré-jogo e hoje, como eu falei, dia de definição, jogo único, Flamengo e Vasco, semifinal da competição, mata-mata, já começando com esse jogo entre Flamengo e Vasco. Marina Damas, já vou te chamando para dar o seu primeiro parecer, né, o seu primeiro detalhe também, o seu primeiro destaque dessa partida. E, então, vou te chamando aí para você poder trazer as suas informações. Marina Damas, é contigo. Muito bom dia e seja bem-vinda à nossa transmissão. Obrigada, Thiago. Bom dia a toda a nação rubro-negra. Dia de definição. É vencer e vencer hoje, jogo único, semifinal, contra o Vasco. A gente sabe que não vai ser um confronto fácil. As meninas estão aí naquela, acho que sangue nos olhos, mais ainda, né, por conta do jogo de empate, enfim, né, perderam nos pênaltis, mas hoje é um novo dia, uma nova história, semifinal, decisão aí para ver quem vai chegar à grande final, que já é daqui a pouquinho. É, daqui a pouquinho, como falou a nossa Marina Damas, né, no primeiro jogo entre as equipes na competição, que foi na primeira fase, foi 1-1, o Flamengo acabou perdendo os pênaltis, porque tem esse regulamento, né, questão do empate na primeira fase, tinha os pênaltis, e aí quem vencesse levava um ponto a mais. No caso, o Flamengo não venceu, mas acabou não fazendo falta, né, Marina? Porque o Flamengo vem de título na Taça Guanabara, venceu o Pérolas Negras na semana passada por 9-0, e com isso levou o título da Taça Guanabara, que foi sensacional, né? Levando o bicampeonato, já tinha vencido em 2020, e agora em 2021, levando o bicampeonato bem demais, levando essa Taça Guanabara, que dá muita motivação, né, Marina? Eu até brinquei, Thiago, que foi a mesma taça em menos de... em 8 meses, na verdade, diferença de 8 meses. Que foi nesse Elas ano, foram né? campeãs no dia 13 de março de 2020, de 2021, equivalente à Taça Guanabara 2020 por conta da pandemia, e no dia 14 de novembro de 2021, venceram, né, a Taça Guanabara equivalente a 2021. Então, eu falei, se fosse no dia 13, seriam 8 meses exatos. Então, 8 meses e um dia após, ganharam a segunda Taça Guanabara. Então, são bicampeões, as atuais campeões da Taça Guanabara. Isso também já é uma motivação, né? Último jogo venceram por mais uma goleada de 9-0. E aí, agora, é partir para cima e vencer o estadual. Em busca do Hexa. Com certeza, buscando o Hexa, o Flamengo que venceu 2015, 2016... 2017, 18 também, 19, vai buscar esse hexacampeonato. Já venceu a Taça Guanabara, agora vai buscar esse hexacampeonato. Semifinal, jogo único, então, Marina, é mais do que nunca. É hoje, a definição é hoje. Vencer ou vencer, empate, pênaltis. Então, vencer nos pênaltis, né? Se for empate, então, realmente, é um jogo só. Como a gente falou, definição, não tem pra onde correr. Marina Damas, é hoje, aqui na Gávea, que vai ter essa definição pra pegar o Fluminense, que já tá na final, né? Reedição, né? O Fluminense chega de novo a final
do estadual, chegou ano passado, acabou perdendo para o Botafogo. As meninas já se enfrentaram também, final, acabaram perdendo para o Flamengo, então a gente sabe que vai ser um jogo difícil também. O Fluminense estava ali na briga pela Taça Guanabara, Flamengo avançando, encara o Fluminense, e aí sim, vamos ver quem serão as atuais campeãs. O Botafogo já não defende mais o título, O Botafogo é o campeão 2020, e aí vamos ver quem vai ser o 2021. Flamengo avançando, enfrenta o Fluminense. Exatamente, o Fluminense que eliminou a equipe do Botafogo nos pênaltis, né? Foi 1-1, tempo normal, e o Fluminense acabou eliminando 3-0 nos pênaltis. E a final que não tem data ainda definida, não tem hora definida, mas aqui na Flá TV você não vai perder nenhum detalhe. Acompanhe também as redes sociais do Flamengo, né? E lembrando que o mando de campo é do Flamengo. É, o mando do Flamengo por ser a melhor campanha, né? Então o Flamengo avançando. Tem a questão do mando, que é a única vantagem também nessa semifinal, né, Marina? Não tem vantagem de empate, não tem nada. A vantagem é o Flamengo jogar em casa, o que já é muito bom também, né? Sem dúvida. O jogo, a gente sabe que o jogo contra o Vasco foi fora de casa durante a rodada, né? E agora, dentro de casa, as meninas já conhecem o campo, já estão dentro do seu ambiente familiar, isso daí já traz um pouco mais de tranquilidade, mas também é um jogo que a gente sabe que vai ser nervoso. É um jogo que as meninas vão partir para cima, estão com sangue nos olhos e querem vencer a todo momento, a todo custo, os 90 minutos. É isso, como eu falo, clássico ninguém quer perder, né? Então, clássico é sempre um jogo sensacional, muito disputado. Vamos chamando a nossa Júlia Corson com as primeiras informações. Júlia, muito bom dia para você. Seja bem-vinda. E o que que você conta aí para a nação, Júlia? Fala para a gente. Bom dia, Thiago, Marina. Bom dia, nação, que acordou cedinho para ver essa semifinal do Campeonato Carioca Feminino. Eu conto para você, Thiago, que eu tô aqui com o nosso técnico Celso Silva. Bom dia, Celso. Quero saber expectativas para esse jogo único de semifinal, jogo clássico, né, Flamengo e Vasco. Conta para a gente suas expectativas para essa partida. Bom dia. A gente estava até conversando aqui antes, hoje não tem muita negociação, né? Hoje o resultado ele só depende da gente. A gente entra em campo, até a gente já conversou isso com as meninas lá, a gente entra dependendo único exclusivamente daquilo que a gente vai fazer. Então, o foco está em manter o nosso projeto de jogo firme, a gente controlar, a gente manter as ações ofensivas e, óbvio, com muita raça, com muita determinação, que isso aí não pode faltar em jogo nenhum. Afinal, aqui é Flamengo, né? Raça pura. E a gente tem aí a volta da Sorriso e da Darlene, que estavam suspensas no último jogo. O quão importante é poder contar com elas para esta semifinal? Ah, não tenha dúvida. A Darlene e a Sorriso voltando de suspensão, dá aquela encorpada de novo no meio campo e principalmente uma questão também de muita experiência, principalmente por parte da Darlene, que é uma jogadora e ela gosta muito desse tipo de jogo, desse jogo mais apelativo, e a gente conta muito com a experiência dela para hoje jogar a gente na final da competição. Maravilha, vamos com tudo hoje, que hoje é dia de decisão. Muito obrigada, Celso. Thiago, é com você. Flá TV é mais Flamengo para você. Valeu, valeu demais. Nossa, Júlia Corson trazendo as informações aqui também com o técnico Celso Silva. Trazendo aí também para você que está ligado aqui na Flá TV. Um recado aqui para você que está junto com a gente aqui, já chegando aos pouquinhos aqui na nossa transmissão. Projeto Anjo da Guarda contribuiu diretamente para que a Rebeca Andrade e o Isaquias Queiroz fossem medalhistas olímpicos nos Jogos de Tóquio. Mas por ser gigante, o Flamengo quer ter cada vez mais atletas rubro-negros nas Olimpíadas. Quer ajudar a desenvolver e revelar novos talentos e novos atletas de ponta no Mengão? Seja um Anjo da Guarda agora mesmo. Para saber mais, aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela ou acesse o link que está na descrição. Então tá aí para você ter mais informações. O QR Code para você do Anjo da Guarda. E aí você não perde nada, não perde nenhum detalhe do Anjo da Guarda. Quando você vai vendo aqui imagens diretamente da Gávea, vai tendo aquela famosa irrigação no campo, deixando o campo molhado, para dar aquela velocidade mais ao longo da partida, né? Deixar um jogo mais dinâmico. E já teremos o início da partida, 10 horas da manhã, aqui na Gávea, semifinal do Campeonato Estadual Feminino. Jogo único nessa manhã de domingão. O jogo vai começar às 10 da manhã. Temos aqui imagens da chegada do Flamengo. E a gente coloca aqui na tela da Flá TV imagens recuperadas da chegada do Mengão aqui na Gávea. E aí você vai vendo, né? Chegada dos atletas do Mengão. A Kailane passando por ali. Ali atrás a Darlene. Bom dia! Dando bom dia. Sempre na resenha, Darlene. Tá animada, né, Marina? É tá clássico, animada. Valendo vaga na final. Não tem como.
lá cantando, a galera cantando, as meninas algumas mais concentradas. Cida, na Aninha Portugal. Rafa Barros. Rafa já no fonezinho de ouvido, né? Cada uma tem o seu momento ali, pré-jogo. Algumas preferem... Rayane já é mais contraída. Ó, a Rayane que fez uma partidaça contra o Pérolas Negras, deu 3 assistências, estava jogando fino, muito, muito boa, uma partida realmente... muito de muita consistência da Rayane. A gente até comenta, né? A Rayane não começou o campeonato. A Rayane estava lesionada, tinha sofrido uma pancada e aí estava se recuperando, volta no meio, mais do meio pro final, durante o campeonato. A gente vai vendo agora aí o vestiário, né, das meninas. Toda festa, né, Marina? Toda, o som de Ludmilla cantando pagodinho. Já animando essa manhã de domingão. Já animando, sem dúvida. Já anima aquela animação pré-jogo. E aí a Rayane volta dessa pancada que ela sofreu. Volta muito bem naquela partida que a Rafa Barros acabou se machucando. A Rafa Barros estava fazendo essa lateral direita. Dá assistência, marca gol. E aí, dali para frente, a Rayane realmente fazendo excelentes partidas. E essa contra o Pérolas Negras foi realmente uma partida bem, bem consistente dela, da nossa lateral direita. E a volta, comentando o que o Celso falou, a volta da Darlene e da Sorriso. Darlene, que é uma jogadora de muita experiência, né? Então, ela gosta desses jogos, ele mesmo trouxe isso. Ela gosta desse clássico, dessa movimentação, ela traz essa experiência, toda essa bagagem que ela tem. E acrescenta muito as meninas novas que estão elencando o time, que estão fazendo muito sucesso, como exemplo da Pimenta, que foi convocada para a seleção da sua categoria. Então, realmente, é artilheira junto do campeonato, junto com a jogadora do Vasco. Então, vai ser mais uma disputa extra. 15 gols, né, cada uma. Dentro de campo, ela e a Anne disputam a artilharia do campeonato. Realmente vai ser bom e promete esse jogo. Com certeza, daqui a pouquinho, 10 horas da manhã, aqui na Fla TV, vem junto com a gente, vai compartilhando, deixando seu like e falando para todo mundo aí que daqui a pouquinho tem Flamengo e Vasco, clássico aqui na Fla TV. Temos aqui a nossa Júlia Corson do campo de jogo, ela tem informação para você e também vai trazer a escalação aqui na Fla TV. Fala com a gente, Júlia! Falo, Thiago. Voltei e voltei com sol. Vocês repararam? A primeira entrada com o céu estava tudo nublado e agora São Pedro resolveu abrilhantar o nosso dia com esse solzão. E é sempre assim, é ruim e bom, né? Porque as meninas acabam ficando com mais calor, tem que ter aquela parada técnica, mas melhor do que aquela chuva, né? Que a gente já pegou muitas vezes ao longo desse campeonato carioca aqui na Gávea. Então, pelo menos o sol está deixando o nosso dia mais bonito. Então, vamos à escalação. O Flamengo entra em campo com... No gol, 22, Kaká. 4, Cida. 3, Estela. 14, Núbia. 5, Kailane. 11, Jaiane. 24, Rayane. 27, Darlene. 8, Sorriso. 26, Maria Eduarda, também conhecida como Pimenta. 29, Pimentinha. As suplentes, 30, Gabi Croco. 8, Dedê. 19, Dani Ortolã. 33, Giovana. 25, Naeli. 7, Rafa Barros. 13, Renata. 20, Tainá. 23, Thalita. E 15, Carlinha, que brilhou muito no último jogo. Vamos à escalação do Vasco. No gol, 1, Flor. 2, Índia. 3, Araújo. 4, Camila. 5, Bia Cardoso. 6, Luana. 7, Joane. 8, Ju Pacheco. 9, Stefani, 99. 10, Anne. E 11, Dani Barão. As suplentes, 12, Bibi. 13, Giovana. 14, Ingrid. 15, Simone. 16, Maiara. 17, Milena. 18, Carol. 19, Bruna. 20, Bebel. 21, Parazinha. 22, Julianinha. E 23, Ju Ferreira. Só um minutinho. Sorriso número 6. Desculpa, gente, teve aí uma alteração de número de camisa. A nossa Sorriso, que está voltando hoje, estava suspensa, entra com a camisa número 6. Então é isso, Thiago. Está aí a escalação dos dois times para esse partidão de hoje, semifinal do Campeonato Carioca Feminino. Fla TV, é mais Flamengo para você. É isso, valeu demais. Nossa Júlia Corson trazendo as escalações das equipes, do Flamengo e também do Vasco, como falamos aqui, o Flamengo com 2 alterações em relação ao jogo passado. Eu tenho aqui um recado para você que está junto com a gente aqui, já chegando aos pouquinhos aqui na Fla TV, já vem chegando,
participando também, que é muito importante ter você aqui na Fla TV, né? Já chegando aqui nessa manhã de domingão aqui de muito futebol na sua Fla TV. Participe da promoção Relâmpago Me Leva na Ação. A Nação BRB Fla e a Fla TV vão levar 10 pessoas com acompanhante para torcer em Montevidéu com tudo pago. Você ainda concorre a 100 camisas oficiais apenas nesse fim de semana. Cadastre no site melevanaçãobrb.com.br para participar gratuitamente. Ainda não tem sua conta no Nação BRB Fla? Abra agora mesmo e cadastre-se para concorrer. Promoção exclusiva para clientes Nação BRB Fla, ativos e também adimplentes. Então tá aí o recado para você. Ativa aí o QR Code. E você tem mais informações aí sobre essa informação. Temos aqui também imagens do aquecimento do Mengão e você acompanha aqui também na tela da Fla TV. Você vai vendo aqui o placar eletrônico. Tiago, no último aqui jogo... Aqui a parte de trás da Gávea, né, do campo, e elas fazendo aquecimento, Mariana. No último jogo, inclusive, a Darlene e a Sorriso estavam, não jogaram, né, porque estavam suspensas por conta do terceiro cartão amarelo. E entraram Carlinha e Dedê, Andressa, né, que entraram muito bem. Fizeram uma grande partida, dando assistência, marcando gol. Então, realmente, assim, foram jogadoras que entraram muito bem, entraram muito consistentes. Elas entram, né, quando o Celso precisa delas, elas conseguem atingir, né, a expectativa, conseguem ajudar bem a equipe. A Carlinha fez gol no rebote ali do pênalti, que a Thalitinha acabou perdendo no último gol do jogo. A Carlinha foi e marcou o gol, o nono gol do Flamengo. Então, realmente, foram jogadoras boas que conseguiram ajudar o Flamengo. O Flamengo venceu com muita tranquilidade, 9-0, levantaram a Taça Guanabara. E aí, hoje, a gente tem essa força máxima, tem a volta da Darlene, que, sem dúvida, é uma jogadora que distribui muito o jogo, consegue ter essa visão bem ampla da partida e ajuda bastante a Sorriso também, que dispensa comentários na nossa lateral, que é meia também. E ajuda bastante, principalmente em jogos decisivos, assim, a gente sabe o quanto elas são importantes para essa equipe, né? Com certeza, a Marina aqui nos comentários, junto com a gente, ela que vai trazer aí a análise, as visões dela ao longo da partida, quando também temos aqui a nossa Júlia Corson no campo de jogo, ela que vai trazer mais informações para você aqui na Fla TV. Tiago, vocês devem estar reparando aí na imagem que a nossa bandeira do Flamengo está em meio mastro, um sinal de luto, né? Por conta de um falecimento muito triste do nosso grande benemérito, Paulo Dantas. Foi um dos históricos dirigentes aqui do Mais Querido. Ele foi diretor de futebol da gestão do presidente Antônio Augusto Danche. No ano de 81, esse ano mágico do Flamengo, né, que dispensa comentários, quando o Flamengo foi campeão da Libertadores e Mundial. E a gente queria pontuar esta triste notícia e passar muita energia positiva aí para os familiares do Paulo Dantas e que Deus conforte todos os familiares e amigos nesse momento tão triste. Tiago, Fla TV, mais Flamengo para você. Valeu, valeu, Júlio. Então, trazendo informação aqui para a gente, né, nessa manhã de domingão, na Fla TV, e daqui a pouquinho teremos o início da partida, né? A partir das 10 horas da manhã, teremos o início desse duelo, Flamengo e Vasco ao vivo, com imagens aqui na Fla TV, semifinal do Campeonato Estadual Feminino, jogo único, né? É hoje ou nunca, é o Flamengo tendo que vencer para poder avançar para a finalíssima e buscar o seu hexacampeonato. Faça o Flamengo cada vez mais forte, seja sócio torcedor e tenha acesso a experiências exclusivas e a rede de parceiros do Nação. E mais, com o retorno gradual do público aos estádios, você ainda conta com prioridade e desconto na compra de ingressos. Acesse mengo.com.br e jogue junto com o Mengão. Então seja sócio torcedor, acessa lá mengo.com.br e tenha também mais informações. Marina Damas, daqui a pouquinho está chegando o momento, ó, faltando 9 minutos, o Flamengo que faz uma campanha sensacional, né? Falando um pouco dessa campanha do Flamengo até chegar aqui nessa semifinal, Marina, está invicto o Flamengo, são 11 jogos, 10 vitórias, um empate, que foi justamente com o Vasco, né? O único time que conseguiu tirar pontos aí do Flamengo, né? Digamos assim, foi a equipe do Vasco, campeão da Taça Guanabara, né? Recentemente, nesse último domingo, está bem demais também na questão dos gols marcados, o melhor ataque, 67 gols, e também a melhor defesa.
Dois gols apenas que o Flamengo tomou, voando o Flamengo, fez 31 pontos nessa primeira fase, fez uma primeira fase muito boa e chega com muita moral também nessa semifinal, né, Marina? Sem dúvida, chega com a moral elevada por toda a campanha que o Flamengo fez aí durante o campeonato. Levantar a taça também já é mais um ânimo para as meninas, né? Levantar a taça no domingo passado, hoje com a chance aí de se classificarem para a grande final também, que em breve será divulgada aí quando vai acontecer. E aí foi o que você falou, Thiago, melhor ataque, melhor defesa, e isso tudo por conta de um time que está organizado, que começa muito suas jogadas também ali na defesa ainda, né? Então, muito dos jogos também a gente vê que foram ataque contra defesa, então o Flamengo era os times se defendendo contra o Flamengo, atacando bastante, e aí no clássico a gente conseguiu medir justamente as forças, aí os clássicos foram um pouco mais difíceis, mas hoje eu acredito que a motivação, ainda por ser clássico, Flamengo e Vasco, vai ser maior ainda por conta do último resultado. Exatamente, aí você vai vendo a arbitragem da partida, o Alan de Abreu de Souza, também auxiliado pela Michele Cristina da Silva Rodrigues e Paola Rodrigues José. Você acompanha ali na imagem a arbitragem da partida, também vai entrando a equipe do Vasco, entrando aqui a princípio as atletas suplentes do Flamengo, e já já o time do Mengão também em campo aqui na Gávea. Tá chegando o momento da semifinal. O jogo começa 10 horas da manhã. E a nação já está chegando em peso aqui na Flá TV, ó, nessa manhã de domingo. Aos pouquinhos vem chegando, deixando seu like, que é muito importante. Eu vou botar a meta depois, Marina, quando começar o jogo. Eu estava curiosa para saber essa meta, hein, Thiago? Eu vou botar. Quando o pessoal estiver chegando aqui, mais ainda já está em peso. Mas quando chegar mais ainda, a nação estiver chegando aqui, a gente coloca a meta aqui ao longo da nossa transmissão. Mas já vai deixando seu like também. E, claro, se inscrevendo, ativando o sininho da notificação, comentando e também compartilhando. Né? O pessoal que tem aí os grupos de Flamengo, coloca aí para todo mundo poder acompanhar essa super transmissão. Daqui a pouquinho, 10 horas da manhã. Aqui na Flá TV, são 9 horas e 54 minutos, está chegando o momento, 6 minutinhos e já já teremos o início da partida. E o Flamengo que está pegando hoje o Vasco, porque o Flamengo terminou em primeiro lugar a Taça Guanabara, né? Foi o campeão dessa edição de 2021, ficou em primeiro, o Vasco ficou em quarto. Então, regulamento já previa o primeiro enfrentar o quarto colocado, e o Vasco ficou em quarto lugar com 27 pontos e o fato do Flamengo ter a melhor campanha em relação ao Vasco faz o Flamengo ter esse mando hoje, né, Marina? Como a gente falou, mando muito importante, é jogo único, então foi mais do que importante vencer o título também da Taça Guanabara, ter essa vantagem na semifinal e também na final, né? O Flamengo passando tem essa vantagem, como a gente acabou de falar também, né? Muito importante, Thiago, tanto jogar aqui na Gávea, né? O Flamengo mandou praticamente todos os seus jogos no Cefam, mas os clássicos foram mando de campo aqui, contra o Pérolas Negras também, para levantar a Taça Guanabara, foi aqui na Gávea, e aí as meninas já estão em casa, né? A gente sabe que é diferente jogar dentro de casa, lá no Arte Sul já é completamente diferente, é a casa das jogadoras do Vasco, então a gente sabe que tem aquela pressão, né, de tudo isso. Então a Gávea vai ser muito bom para as meninas, elas estão dentro de casa, e aí é partir para cima realmente, foi o que a gente falou. Hoje é vencer, hoje não pode ter outro resultado, claro, nos pênaltis, se for para os pênaltis, é vencer também. Lembrando que no último jogo contra o Vasco, a goleira Flor, da equipe vascaína, fez boas defesas, então é ficar ligada nela, né? Aproveitar talvez boas chances de bolas paradas também, porque a gente sabe que esses jogos sempre são mais pegados, são sempre mais difíceis, e não desperdiçar nenhuma oportunidade, porque essas oportunidades desperdiçadas às vezes acabam custando caro lá na frente. Esse é o detalhe da nossa Marina Damas aqui hoje nos comentários. Vai trazer aqui as análises do jogo. E claro, você não vai perder nada na Flá TV, o jogo com imagens. Daqui a pouquinho, Flamengo e Vasco ao vivo. Essa aqui é a semifinal do Campeonato Estadual Feminino. A gente que já percorreu aí um longo caminho, desde a primeira rodada, todas as rodadas, as 11 rodadas da primeira fase. Passou agora, rápido, né? Passou voando, né, já tô Marina? Com saudade. Muito bom, né? Passou rápido, apesar de ter sido uma longa caminhada, né? Muitos jogos. Passou muito rápido, então foram as 11 rodadas, o Flamengo está invicto na competição.
e hoje buscando a sua classificação para a finalíssima, que já está lá o Fluminense só aguardando, né? Fluminense que passou pelo Botafogo, empatou 1-1, mas venceu nos pênaltis 3-0. Como falamos, a final ainda não tem data definida. Mas fique ligado nas redes sociais aí da Fla TV, o Flamengo passando. A gente vai trazendo a informação para você de quanto que vai ser a finalíssima da competição. E você vem aqui junto com a gente na torcida pelo Mengão. Já vem chegando aqui aos pouquinhos. A galera vai acordando. É domingo, né, Marina? Nem muita gente gosta de acordar cedo, ainda mais no fim de semana. Mas hoje tem Mengão, né, Marina? Então, tem que fazer aquele esforço a mais, né? E deixar o like, obviamente. E chegar junto. Você vai vendo ali no centro do campo a arbitragem com as capitãs das equipes, né? A Kaká do lado do Flamengo. Você vai vendo aqui na tela também a Pimenta. No primeiro plano, lá atrás a Darlene, também Estela. E a atleta do Vasco e a capitã é a Índia. E lembrando, Thiago, que o Flamengo já fez a final contra o Fluminense em 2019. O Flamengo venceu por 3-1 no jogo de volta, né? O jogo foi lá na Ilha do Governador, no estádio Luso Brasileiro. As meninas venceram. Então, o Flamengo avançando já faz essa reedição também da final de 2019. Exato. Aí o detalhe da nossa Marina Damas. Trazendo aí para você informação. Quando já teremos início da partida, 9h58. Bola vai rolar 10 da manhã, daqui a 2 minutinhos. E a galera tá chegando aqui, ó, junto com a gente, participando, todo mundo aqui na Fla TV, nessa manhã de domingão. Quando a saída vai ser aqui do Flamengo, tá ali a Pimentinha no meio de campo, a Pimenta, né, o Flamengo tem um ataque Pimenta e Pimentinha. E que dupla, né? E que dupla, exatamente, Júlia, a Pimenta que é artilheira do Flamengo na competição, né? Artilheira da competição, inclusive, junto com a Anne do Vasco. 15 gols e a Pimentinha que tem 6 gols no torneio. Nesse momento, nós vamos respeitar 1 minuto de silêncio por conta das vítimas de Covid. É isso, início de partida aqui na Gávea. Thiago. É a semifinal do Campeonato Estadual Feminino. Flamengo e Vasco, jogo único aqui na Gávea nessa manhã de domingo. O Flamengo jogando em casa e decidindo nessa vaga na decisão do Estadual Feminino. Júlia, tem informação? Fala comigo. Não, só para comentar esse gesto que as meninas fizeram, né, no início, aí no momento de minuto de silêncio, foi em homenagem ao Dia da Consciência Negra, né, essa causa tão importante. Então elas ficaram agachadas com o braço levantado, prestando essa homenagem aí. Então, explicado pela nossa Júlia Corson. Não perde nenhum detalhe. Trazendo aí junto para a gente muita informação. Aqui vem o Flamengo já tentando seu lançamento. Cida, jogo lá na frente. Bola vai pingando e ficando aqui com a Darlene. É clássico. Flamengo e Vasco. Valendo vaga na final do estadual. Daqui já tem falta da Estela para cima da Anne. Camisa 10 do Vasco. Você vê que a Anne tentava passar aqui pela marcação. E a Estela deu aquele toquinho por trás. Desequilibrando e fazendo a falta. E a Anne tem que ser aquela marcação individual, né? Bem em cima dela, não é à toa que é a artilheira do campeonato e artilheira do Vasco, junto com aqui do campeonato, junto com a Pimenta, né? As duas têm 15 gols, então tem que ficar atenta na Anne, fazer essa marcação forte aí em cima dela, para não dar bobeira e deixar ela sozinha. É isso, a Anne também, assim como a Pimenta, 15 gols na competição. E aquele tira-teima, né? Das duas. Quero saber quem é que vai ficar com a artilharia da competição. A Pimenta voando, né? Fez 4 gols no último jogo
contra Pérolas Negras e faz tudo que é jeito, né? De cabeça, driblando o goleiro. E também, bem posicionada, né? Fazendo gol a nossa Pimenta. 2 minutos de jogo. E aqui a Cida já dá um chutão lá no campo de ataque. Estela de cabeça, deixando com a Rayane. Meio de novo a Estela domina, foi desarmada, mas com falta para cima dela. A Estela jogando um pouquinho mais adiantada. É, a gente viu nesse campeonato, ela que é zagueira de origem, mas jogando mais adiantada nesse estadual. Aqui faz o passe a Sorriso. Volta com Cida. Virada de jogo lá pelo lado esquerdo, acaba saindo pela linha de lado. 2 minutos de início ainda da partida, os primeiros movimentos desse clássico, é semifinal do estadual feminino. Aqui o lateral vai ficando com o Flamengo. Jaiane está ali posicionada. Ela vai fazendo arremesso, mas o árbitro manda voltar um pouquinho mais atrás. E ela novamente faz a jogada aqui com a Sorriso. Pelo meio, Vasco retoma. Darlene vem na marcação. E o árbitro marcando muitas faltas nesse início de jogo, hein, Marina? Parece querer controlar um pouco a partida, né? É um clássico, todo mundo quer vencer. E ele já dá ali a terceira falta do jogo, hein? É isso, vai ser um clássico disputado, né? A gente sabe que vai ser um jogo mais difícil. Elas também vão, as jogadoras do Vasco também vão partir para o ataque, também vão em busca, né, do seu gol. A gente sabe que já complica um pouco mais, mas o jogo mais faltoso, mais picotado, fica ruim, né? Então vamos ver ao longo da partida aí como é que vai ser isso. A gente espera que seja com bola no pé, seja um jogo limpo de qualidade técnica alta. É isso, bola da Cida que pega em cima da Anne. E a lateral para a equipe do Flamengo. Lá no seu campo defensivo, a Jaiane está com a bola na mão. Faz o arremesso, desvio de cabeça da Estela, não deu certo. E aí o Vasco também sai jogando errado e Jaiane vai ter novamente a reposição pro lado do Mengão. Jaiane faz a bola chegar aqui na Sorriso. Passa na frente com Pimentinha. Tentou passar pela marcação, bate, rebate, pega por último na Pimentinha. E a lateral a favor do Vasco. Picotado em o início da partida. Ainda sem oportunidades das equipes. Lançamento cortado pela Jaiane. Você que chegando na Fla TV nessa manhã de domingo. Aos pouquinhos o pessoal vem chegando. A nação vai acordando e acompanhando o Mengão. Aqui na Fla TV. É semifinal de campeonato. É jogo único. Flamengo jogando em casa. Aqui na Gávea. E buscando essa vaga na finalíssima do estadual feminino. Se tiver empates no tempo normal, pênaltis. Então empate leva para os pênaltis. Lateral já batida, tenta subir o Vasco, batida da Stephanie 99, bateu por cima do gol e a bola subiu. A Kaká estava ali ligada, acompanhou, mas foi a primeira finalização da partida, Marina, após 5 minutos, jogo picotado, como a gente já falou nesse início, mas a finalização da Stephanie por cima do gol. É, sem muito perigo, né? A gente vê que ainda não teve nenhum lance realmente de perigo para nenhuma das duas equipes. Lembrando, Thiago, que podemos ter lei da ex hoje aqui. É. Pimentinha. Por quê, Marina? Pimentinha, que é uma das contratações junto com a Núbia, né? Foi uma das contratações para esse time profissional e para esse campeonato carioca. Pimentinha defendia o Vasco até esse ano ainda, até o último campeonato carioca. Ela defendia a camisa do Vasco e agora está aqui vestindo o Flamengo e brilhando muito, tá? Faz um salseiro ali na frente desses adversários. Realmente dá uma canseira nas adversárias, porque ela passa por todo mundo. Tem um poder de drible muito grande. Nossa, Micha Mentinha, né? É, no detalhe ali pra você, a camisa 29 do Mengão foi derrubada no lance, né? Enquanto a Marina falava, ela foi derrubada, falta em cima dela. E na sequência aqui, falta a favor do Vasco. Início muito truncado do clássico Flamengo e Vasco. Mengão que, em relação ao jogo passado, tem 2 mudanças. A Darlene e a Sorriso voltando à equipe. Experientes atletas Darlene e Sorriso. Em relação ao jogo passado, serão a Dede e também a Carlinha. São opções hoje no banco do técnico Celso Silva. O Flamengo sai jogando errado, vem subindo o Vasco pelo meio. Anne tentou passar pela marcação, mas já está marcado o impedimento, né? Já estava marcado inclusive há algum tempo. Até as atletas do Flamengo da defesa não deram sequência. Vai ter que a reposição
o Flamengo com a Núbia. Detalhei a Núbia para você. A Núbia aqui, na última semana, jogou também pelo Sub-18 do Flamengo, né? Inclusive, o Flamengo está disputando o Carioca Sub-18. A gente transmitiu aqui na Flá TV um empate 1-1 com o Fluminense. E o Flamengo venceu nos pênaltis, né? Que é um regulamento parecido aí com o feminino na primeira fase. Quando tem empate, tem pênaltis. Aí o Flamengo empatou, aí levou mais um ponto. A Núbia estava em campo, assim como a Pimenta. Então, algumas das atletas que participaram desse time Sub-18, porque a Núbia tem idade, né, para jogar no Sub-18, assim como a Pimenta, atacante do Flamengo. Foi muito legal. O Flamengo está bem na competição, né, Marina? Venceu também o Serra Macaense por 2-1 nas duas rodadas, então está com 5 pontos na competição, né? Estão invictas, né? Estão invictas aí na competição. E essa, elas conseguem descer, ajudar no Sub-18, que começou agora e já estreou, num clássico super pegado, num clássico super emocionante. Que elas terminaram o jogo muito emocionadas, vibrando muito, né? Por conta de tudo que representa um clássico. E abrir a rodada já com o Fla-Flu é muito legal, né? De ter essa importância para o Sub-18. E as meninas acabam ajudando também, tanto aqui quanto lá. Exatamente, esse é o detalhe da nossa Marina Damas. Além, Thiago, de mostrar a importância, né, do desenvolvimento da base, das joias que a gente tem aqui, que nós vamos construindo, porque é numa dessa que consegue ajudar também no Sub-18, ajuda aqui no profissional e vão desenvolvendo as atletas para, claro, irem para a seleção e crescerem cada vez mais alto. Com certeza. E aqui vem tentando o Flamengo na roubada de bola. Sobrou com a Darlene, lindo lance, botou de lado, o passe foi cortado pela marcação do Vasco. O Flamengo tentando assustar, tentando chegar. O drible da Darlene foi sensacional para cima da marcação. Jogo de corpo. Aqui vem Rayane, joga na frente, bola com a Pimenta. Parte da marcação, de cabeça Kailane, deixa aqui pelo meio. Vem brigando a Estela e também Rayane. Rayane no pé de ferro. Ganhou parcialmente, mas o Vasco está jogando errado. Kailane de novo. Pelo meio corte da equipe do Vasco da Gama. Ela vai saindo pela linha de lado. Rayane já posicionada. Temos aqui 9 minutos de jogo. Pimenta vem tentando a sua jogada. Está na briga. E ganha o lateral de novo o Flamengo. Rayane fez o passe. Sorriso domina bonito no estilo. Mais um lateral, né? Um jogo muito pelas pontas, né? Muitos cortes, muitos desarmes ali pelo lado do campo. E aí o lateral, na verdade, vai ser dado pro Vasco. E a camisa 6, Luana, tá ali posicionada. Faz o lançamento, chega na camisa 11, Dani Barão. Mas teve um corte da equipe do Flamengo. Mais uma vez, Luana com ela. O arremesso, Kailane, foi lá, esticou na pontinha da chuteira. Consegue fazer o corte. Parou aí, parou. Jogo disputado, é clássico, vale vaga na final. O jogo único, né? O que torna ainda mais emocionante. Quando se tem dois jogos, né, Marina? Há a questão da estratégia. Você pode fazer um tipo de jogo numa partida. Pode ser mais defensivo na primeira, mais ofensivo na primeira, ou o contrário, né, Marina? Mas quando é um jogo só, acaba tendo que ter uma estratégia muito específica, porque é uma partida só, 90 minutos. Claro que pode ir para os pênaltis e tudo mais, mas é um jogo só, então é definição, como a gente falou aqui. É, não tem como, né? Não tem para onde correr. É o tal do jogo jogado, né? Tem que jogar mesmo, tem que partir para cima, tem que arriscar. Se não arriscar, a gente sabe que vai ser, que é difícil, né? Porque as meninas do Vasco também vão arriscar, então vai ser aquilo, é jogar mesmo e não só retrancar, ir pra cima, e a gente sabe que é o posicionamento do Flamengo sempre pra cima. É isso, muita estratégia. Aqui vem o levantamento da Luana, de cabeça. Tentava a camisa 8, Ju Pacheco. E acaba ficando apenas um tiro de meta, já batido pela Kaká. Kailane sai jogando. Sempre muito bem, bola pelo meio com a Cida. Lançamento pelo lado direito. Vai passando, ia chegando na Rayane. Não chegou, acabou saindo pela linha lateral, linha de lado. Aqui a Luana está posicionada. Lançou, tenta a matada, mas a Rayane estava no lance. Bota no chão aí. Rayane acabou sentindo um pouquinho. Após essa jogada, essa entrada, acabou sendo marcada a falta, né? Em cima da Rayane. Chegada um pouquinho mais dura
Tá ali a Sorriso, também a Rayane. Início de partida, 11 minutos. Já chegando a 12. Diretamente aqui da Gávea, a gente trazendo as emoções para você dessa semifinal do estadual. Feminino, a semifinal, valendo vaga na finalíssima. Mais uma falta, início bem truncado, hein? Ainda com poucas oportunidades. A gente vai analisando aqui esse início da partida. E aqui tem a roubada da Estela, mas ela vai sobrando aqui pelo meio com a Anne. Foi desarmada, Sorriso. Bota a bola no chão, Mengão vem subindo com a Rayane. Lançou, bola fica também na marcação da Luana. Pimenta vem na briga. E o passe foi errado. Recupera o Mengão, Estela. Lançamento lá na frente. A esquerda domina a Camila. Anne domina, gira. Toma cuidado com ela que tem 15 gols na competição. Volta tudo atrás. Vasco vem circulando sua bola. Pimentinha e Pimenta. Olha na pressão. Camila fez o passe errado. Rayane retoma. Boa interceptação. Voltando atrás. Predomínio da Cida. E o Flamengo vem tocando pelo meio com a Estela. 13 minutos e você vem chegando com a gente aqui na Fla TV. Nesse super jogo, nesse super clássico. Jayane passou pela marcação, passou bem. Deixou com a Darlene. Passe na frente, em cima da marcação. Volta na Darlene. Visão de jogo, coloca de lado com a Kailane. Bota no ponto futuro com a Rayane. Fez o passe, corte da Camila. E completa a Luana. Bola aqui pelo meio com a camisa 11, Dani Barão. Mas recuperação do Flamengo. Pimentinha bateu de longe. E ela sai pela linha de fundo. Pimentinha tentando. Mas foi a primeira finalização do Flamengo no jogo, Marina. Chute de longe da Pimentinha. Foi pela linha de fundo. Tem que arriscar, Thiago. Tem que arriscar e é isso. A Pimentinha tentou agora, tentou, não foi muito bem. Acabou saindo ali pela linha de fundo, mas o importante é arriscar e é se manter sempre o máximo que puder aqui no seu campo de ataque. Não deixar com que o Vasco cresça, que o Vasco vá para lá, né? Que o Vasco fique mais posicionado aqui também para que as meninas consigam trabalhar bem essa bola. E, claro, trabalhar ela com os pés. Essa bola aérea não funciona muito bem, como às vezes acaba acontecendo, e perdem algumas oportunidades. Então é trabalhar essa bola com os pés e melhorar nas jogadas até achar o gol. Exato, 14 minutos. A gente percebe as equipes tensas em campo, né? Muitas faltas, alguns erros, né, de passe. Vale vaga, é semifinal, vale vaga na final. E é clássico. Sempre muito disputado, todo mundo quer vencer. Darlene gira para cima da marcação da camisa 8, Ju Pacheco. Para um pouquinho, volta Darlene, muita experiência envolvida. E a galera vem chegando aqui na Fla TV, a nação vem chegando. Inclusive, você deixa aí seu like, que é muito importante. A gente não botou a meta ainda, eu vou botar então agora nesse momento que a nação tá chegando em mais peso, né? A meta do dia a gente vai botar, começando, Marina, 5 mil likes. É semifinal, clássico, valendo vaga na finalíssima. 5 mil é a nossa meta, então, nação, deixa o seu like, vem participando junto com a gente, beleza? Aqui tenta o Mengão, bola com a Pimentinha. Acabou saindo pela linha de fundo. E vai ser o tiro de meta. Não admito menos que 5 mil, hein, Thiago? É, Marina, convocou aqui a nação para deixar o seu like também. 5 mil é a nossa meta. Também aproveita para se inscrever no canal, também ativar o sininho da notificação. E, claro, comenta aí, ó, de onde que você está falando. E bota seu palpite aí do jogo, que a gente vai colocando aqui ao longo da nossa transmissão, beleza? Compartilha aí com todo mundo também, que é flamenguista, para poder acompanhar esse jogão de bola também. Lançamento da Cida. Cortada aqui pela Camila. Chega a Estela, também por ali a Rayane. Duas atletas em cima. Contra o Flamengo. Pimentinha reclama. E o árbitro do jogo vai dando aqui o lateral. As meninas deram uma contestada para esse lateral aí. É, muita reclamação, né? Como a Júlia trouxe aqui também, muita reclamação do lado do Flamengo quando a bola é cortada. Rapaz, quase pegou aqui no estúdio, hein, Mariana? Tava quase aqui ligada. Que pega aqui...
Se a porta do estúdio não tá fechada, vinha na gente. É, a bola, dizem que a bola procura craque, né, Thiago? Tá procurando aqui a Marina, né? Que diz que é atacante, que é zagueira também. É zagueira, zagueira. Tô ela fora, tô fora. Tô mais pra lutadora. Da Marina jogando bola sozinha no... Acho que era num play, né, Marina? Você acabou jogando na trave, sem goleiro. É a nossa Marina Damas, zagueira aqui nos comentários da Fla TV. E aqui 17 minutos, tem falta no meio de campo, Marina. 17 minutos, queria que você analisasse um pouquinho a partida. Apenas duas finalizações, né? Uma de cada lado. Mas até o momento, como a gente falou, né? Jogo truncado, com muitas faltas ainda. Parece que as equipes estão tensas, né? Não, parece não. Elas estão tensas, Thiago. É realmente... É, muito do que a gente viu na partida de Flamengo e Vasco também, que foi empate, muita tensão, isso acaba atrapalhando um pouco as meninas, que não conseguem trabalhar mais a bola. O Flamengo até tenta sair, melhorou, depois de uns 10 minutos para cá, consegue até chegar mais no seu campo de ataque, criar algumas jogadas, mas ainda falta melhorar muito a questão da finalização, a questão do último passe ali, naquele último terço de campo, para tentar achar o gol. E, claro, trabalhar melhor as jogadas e melhorar em campo também, porque a gente sabe que o nível técnico do Flamengo é bom para que a gente consiga melhorar aqui na partida de hoje. É isso, comigo Marina Damas aqui nos comentários e também Júlia Corson no campo de jogo, colocando você também aí no campo, diretamente da Gávea. Quando tem aqui mais um impedimento no lançamento pelo lado esquerdo, na verdade foi marcado uma... É, foi um impedimento realmente, a atleta do Flamengo ali perto. Mas foi marcada essa interação no ataque do Flamengo. Vai ser batida aqui pela camisa 2, Índia. Ela lançou, deu um chutão lá no campo de ataque e devolve a bola. Lateral batido pelo Mengão. Jaiane posicionada. Fez o passe no meio. A Estela não teve domínio. Quem tenta aqui é o Vasco, a Anne. Ju Pacheco fez o lançamento no meio da defesa do Flamengo. Rayane! Espetacular, Rayane! Na roubada de bola. Tirando ali praticamente uma finalização muito perigosa que seria do Vasco. O lançamento no meio da defesa, Rayane, foi perfeita. Limpa na bola. Lance espetacular aqui da Rayane. Kaká fez o lançamento lá na frente, que buscava a Pimentinha, se movimentando hoje também bem marcada. A Pimentinha também a Pimenta. Elas quase não estão tendo ali paz, né, para fazer o seu jogo, para poder girar em cima da marcação. E aqui o lateral que vai ser batido pela Rayane. Arremessa, deixa ele com a Pimentinha. Passa em cima da marcação, volta com a Rayane. Consciente, fez o passe com a Estela. Lançamento bonito da Estela na Pimentinha. Fez aqui o cruzamento, vai passando. Não conseguiu. Aqui a defesa goleira. Um lance esquisito. Me pareceu que ainda pega na trave na sequência essa bola. A goleira acabou se machucando no lance. A Flor, camisa número 1. Um lance muito confuso, né? Levantamento da Pimentinha parecia que estava ficando nas mãos da goleira Flor. Ela não conseguiu fazer um encaixe na bola e me parece que ela se machucou num choque na trave, hein, Marina? A bola pega na trave, né? Você está vendo aqui a jogada, um lance muito rápido. Thiago, gente... daqui do campo realmente pareceu que foi exatamente choque na trave mesmo. Exato. Se a gente puder colocar de novo aqui a imagem para a gente poder dar uma analisada, porque foi um lance muito rápido. Aqui na Flá TV você conferiu o replay da jogada, que tá caída ainda a Flor, né? Camisa 1, a gente vai rever o lance. O chute da Pimentinha parece que pegou na trave e ela acabou se chocando, né, Marina? Infelizmente a Flor acabou batendo e tá sendo atendida nesse momento, né? A gente espera que não seja nada grave com ela, mas exato, a gente vê até que balança, né? Com mais firmeza ali. Agora, que jogada da Estela, hein? A Estela acha que a Pimentinha acredita muito nessas jogadas. Ela sempre não desiste, ela nunca desiste ali nessas jogadas. Leva a bola até a linha de fundo e poderia até ter saído um gol ali meio... Se não fosse a defesa da Flor ali, ela conseguiu tirar essa bola, né? Mas realmente uma boa chance do Flamengo até agora de mais perigo, né, Thiago? Pegou um efeito essa bola, né? Parecia um lance até perdido, controlado. Isso ali no lance, então, até um susto, né, Marina? Porque a bola pega na trave, a goleira caiu. E pelo movimento da bola, né?
Você não... repara que a pimenta e a pimentinha, as duas ali no ataque, as duas ali na frente, muito bem marcadas. Pimentinha marcada aqui por uma e a outra vem, volta, ajuda na marcação. A pimenta marcada por duas também, porque sabe que essas duas jogadoras são as jogadoras de perigo, como aconteceu no Vasco, no ataque do Vasco, que não estava marcada ali, estava sozinha, a Rayane conseguiu tirar muito bem, mas foi um lance de muito perigo do Vasco, que poderia ter saído um gol ali se não fosse a Rayane tirando, porque a Kaká também estava mais adiantada ali na jogada, né? Thiago? E esse é o detalhe da nossa Marina Damas. E quem também tem detalhe é a nossa Júlia Corson, do Campo de Jogo. Fala com a gente, Júlia. Só para avisar aí, vocês já devem estar percebendo, né? Mas está rolando a parada técnica. Também aproveitando aí para falar sobre a Flor, né? Ela tá botando bastante a mão na cabeça, porque aquela hora que ela teve aquele choque com a trave, foi, ao que tudo indica, foi ali na lateral da cabeça dela, ela tá botando a mão, deve estar sentindo bastante, né? Vamos ver se agora na parada técnica ela consegue atendimento, alguma coisa assim, para ver se volta. Exato, né? A Flor acabou realmente se chocando com a trave, a gente torce que não seja nada demais, né? Que não seja uma lesão. Mas parece que ela vai se recuperando aos pouquinhos. Como falou a Júlia, estamos aí na parada técnica. As atletas vão recebendo orientações, vão tomando aquela água, hidratando. E foi no momento ali da lesão, né? Da atleta do Vasco. E aproveitou que estava ali na faixa dos 20 minutos. O jogo foi parado também. Já seria parado, né? Por conta aí do tempo, né? Tá calor, apesar de, nesse momento, né, Júlia? Aqui no, na Gávea tá começando a ficar nublado, né? Exatamente. São Pedro tá um pouco indeciso hoje. É. Hora está calor, hora tem sol e hora fica nublado, mais fresquinho, né? Esse momento agora é o ideal, né? Que tá claro, tá bom para enxergar, mas não tá tão quente. Exatamente. A nossa Júlia Corson trazendo informações também do campo de jogo. Tem detalhe por aí, Marina? Não, e principalmente para jogadoras, né? A gente sabe que esse clima é o clima ideal para elas jogarem. Propício, não tá aquele, né, sol, não tá quente, não tá abafado, né? Tá aquele clima realmente, ainda mais o clima de jogo dentro de campo, que hoje é muito tá quente, né? Mais quente ainda. Deixa o calor pro campo, né? É, exatamente. Aqui temos a partida já retomada, 21 minutos desse primeiro tempo. O lançamento foi feito e fica nas mãos da Kaká. Vai sair jogando pelo Flamengo. 21, quase 22 minutos desse primeiro tempo. Lançamento da Kaká pelo meio. Passe que acabou virando aqui. Um lançamento com a Darlene. Darlene fez o passe na frente com a Pimenta. Deu de cabeça, não chegou na Pimentinha. O Vasco sobe, mas o corte da Kailane acabou sendo parcial. Tenta o lançamento lá na frente com a Anne. A finalização no cantinho. Kaká faz a defesa. Voa. E faz a ponte. A camisa 22 do Mengão. Outro ano para você poder acompanhar. Vamos! Sensacionais imagens da Flá TV para você. Você ficando no campo de jogo. Flá TV nunca te deixando na mão. Lançamento aqui na frente de cabeça. O corte foi feito pela Índia. Capitã da equipe do Vasco. Você vai vendo um detalhe a Rayane. E aqui a Jayane faz o arremesso. Bola com a Darlene, sempre com muita habilidade. Volta atrás. Domínio da Cida. Vira tudo lá pelo lado direito. Funciona a jogada. Bola com Rayane. Tentativa do passe com a Pimenta não funcionou. Kailane contra... na camisa 11, Dani Barão acabou derrubando e vai tomar o cartão pela falta. Aquele cartão clássico, né? Acaba matando o contra-ataque. E o cartão foi aplicado nessa jogada em velocidade do Vasco, hein, Marino? O Vasco subia. Kailane não teve ali muito o que fazer, né? O jogador do Vasco já estava passando e ela acabou deixando a perna, né? E o Vasco está tentando aproveitar essas oportunidades, né? Subindo mais em velocidade aqui, tentando infiltrar, assim, a zaga do Flamengo. A Kailane teve que parar e agora a jogada acabou cometendo a falta. E é uma oportunidade de bola parada sempre perigosa. O Flamengo se posicionar bem e, quem sabe, tentar partir para um contra-ataque veloz agora. 24 minutos. O Vasco vem com a Bia Cardoso. É a semifinal do Campeonato Estadual Feminino. É apenas esse jogo, né? Jogo único. Aqui na Gávea, mando do Flamengo. Essa manhã de domingo, o Flamengo jogando em casa porque
teve a melhor campanha, né? Foi campeão da Taça Guanabara. Aqui vem o levantamento da Bia Cardoso. De cabeça teve o toque, mas ela vai pela linha de fundo. A Kaká apenas acompanhou e já faz o lançamento. Bola boa com a Darlene. Atrás ela acha a Jaiane. Núbia tenta passar pela marcação, foi desarmada. Falta da Núbia. Falta da Núbia pelo lado direito, tentou passar pela marcação, foi desarmada pela Anne. E acabou tendo que cometer a falta na sequência. Mais uma. 25 minutos, vem levantamento de novo, hein, Marina? Jogou nesse momento de muitas faltas ali no campo de ataque do Vasco, né, Marina? Mais uma, né? Mais uma agora pelo lado direito. Já tinha tido aqui pelo lado esquerdo. E aí fica... Não fica bom, né? Principalmente o Flamengo, com um jogo muito paralisado, com muitas faltas. E aí acaba... Não é o estilo de jogo que o Flamengo gosta, né? Esse é o detalhe. O Flamengo, de muitos gols na competição, a gente já falou aqui no pré-jogo, é o melhor ataque com 67 gols. Né? Uma média de praticamente 6 gols por partida. E também tem apenas 2 gols sofridos. Tem a melhor defesa, o melhor ataque e também a melhor defesa da competição, fazendo uma campanha muito boa nessa competição. 11 jogos, 10 vitórias e 1 empate, que foi justamente contra o Vasco na primeira fase. Aqui vem levantamento, posicionada a 7, Joane. E também a Bia. E a Bia bateu por cima do gol, foi por cima. A Kaká apenas acompanhou. Quando você vai vendo aqui no detalhe, a Pimentinha, atleta do Mengão, a mais adiantada aqui nesse momento. Você que está chegando aqui, seja muito bem-vindo. Seja bem-vindo, você que está chegando aqui aos pouquinhos na Fala TV. Deixa o seu like, a gente botou a meta aqui de 5 mil likes, né? Acredita na nação que nunca nos decepciona. Vamos bater os 5 mil likes. Aproveita também para se inscrever e ativar também o sininho da notificação para você não perder nada, né? Transmissões ao vivo, os vídeos que a gente tem aqui postados diariamente na Fla TV. E a gente está aí com a meta dos 7 milhões de inscritos, né? É sempre bom você se inscrever para você não perder nada aqui no canal. De cabeça fez o corte com a equipe do Vasco. Pelo meio chega na Bia Cardoso. Flamengo não conseguindo fazer a roubada. E acaba cometendo mais uma falta pelo meio. Mais uma falta. E tudo para, né? Como a gente falou no início, né, Mariana? Parece que ele está querendo controlar o jogo, mas parando a todo momento também, né? O jogo fica mais arrastado. E dificulta muito a intensidade do jogo. Perde a intensidade. Exato. Não é aquela coisa que as meninas conseguem jogar, jogar com a bola mesmo, né? Com a bola nos pés. Muita paralisação. Fica truncado. Fica um jogo realmente bem... Fica chato, né, Thiago? Muita falta, né? Paralisa toda hora. Muito apito, então. Vamos ver se começa a ficar mais fluida a partida. Rayane fez o passe na frente. Buscava a Darlene. Vem aqui na roubada. Não conseguiu. Lançamento, a Rayane tem um toque de cabeça, ela volta com a Índia. O passe foi feito no meio, domina a Cida. Tenta achar a melhor opção, Cida. Boa bola, né? Clareou o jogo com a Rayane. Aí mais um lançamento que fica na marcação. Darlene aqui na chegada, tentando a sua roubada também, mas teve o passe errado do Vasco. É o Flamengo aproveitar esses momentos dos erros na saída do Vasco. Ir pra cima. Jaiane vai pedindo movimentação. Jogo ainda sem gols, truncado. Difícil, é clássico. Valendo vaga na final da competição. Jogo único. Domina Jaiane, tenta passar aqui na raça. Mesmo caída, ela consegue o lateral. Sorriso toca pelo meio com a Darlene. Devolveu, Sorriso. Bonita jogada. Fez o passe que ia chegando na Pimenta, não chegou. Estela vira tudo e vira bem com a Rayane. Marcação para cima dela, Rayane. Bota em velocidade. Tentou ir no fundo. Bom lance da Rayane. Fez o levantamento, caiu.
Lance forte aqui para cima da Rayane. E ele tá dando aqui escanteio. Vem bola levantada, Marina. Pode ser um bom momento do Mengão. Chama esse gol, Marina. É na bola parada, né, Thiago? Exatamente. 29 minutos. Quem sabe o Flamengo abrindo o marcador com o passe aqui da Sorriso. Ela aqui já tem 5 assistências na competição, quem sabe a sexta. Sorriso no levantamento. Você junto com a gente aqui na Fla TV, de cabeça vai pintando. Faz a defesa, Flor. A bola alçada na área, teve um desvio de cabeça. E a Flor consegue encaixar. Aqui na marca de 29 minutos, teve um desvio. A Flor defendeu uma, duas vezes em dois tempos. Mas foi marcado também uma infração aqui no ataque do Flamengo. Chegou com perigo o Mengão. Bola vai chegando aqui com a 11. Dani Barão tenta virar tudo lá pelo lado direito. Domina a Luana. Pisa na bola, pensa. Tenta a finalização, foi por cima do gol. E a Kaká apenas acompanha. Ainda sem gols a partida aqui, diretamente da Gávea. Cida tenta passar aqui pela marcação forte do Vasco, também apertando no campo de ataque, mas deu certo aqui, a Pimenta domina. Fez o passe com a Estela, tentativa com a Rayane, não deu certo. Camila joga para o lado, após a pressão aqui da Pimenta, e vai ter lateral aqui já batido pela Rayane. Devolve com a Sorriso. De novo Rayane. Joga na frente com a Pimenta. Atrás, ela acha a Estela. Mais avançada a Estela em relação ao seu posicionamento de origem. Ela é zagueira. Tentou aqui a tabelinha com a Jayane. E ela vai ficando com a equipe do Vasco da Gama. Marina Damas, mais uma análise da partida. 31 minutos, já temos aí mais de dois terços da partida, né, desse primeiro tempo. Como é que você está enxergando essa partida? Estela conseguindo ir muito bem, né? Conseguindo distribuir muito bem. Quando ela pega na bola, ela deu uma bola enfiada ali, muito boa para a Rayane, aqui pelo lado direito. Então, a Estela está se destacando aí. E o Flamengo consegue até entrar mais aqui no seu campo de ataque, né? Conseguiu agora uma boa chance com o escanteio da Sorriso e a Pimenta, acabou já não estava valendo. Mas é o Flamengo agora tentando pressionar e se mantendo mais aqui para que o Vasco não chegue com perigo, Thiago. E aqui a marcação do Flamengo chega com a Kailane, lateral para o Vasco. O único cartão do jogo é da Kailane. Kailane Melo do Flamengo, camisa 5. 32 minutos, a bola ali com a Índia. Lateral do Vasco. Chamando o jogo, pedindo movimentação. A Estela está por ali na marcação da camisa 9, Stephanie 99. É. Que isso, cara? Aqui mais um lateral. Índia fez aqui o lançamento. Ninguém chegou. E vai ser batido o tiro de meta pela Kaká. Lembrando a você um pouquinho a campanha do Mengão até chegar nessa semifinal contra o Vasco. Foram 11 jogos, 10 vitórias e 1 empate. Venceu o Duque de Caxias por 5-0. Venceu o Barcelona por 14-0. Venceu também a Cabo Friense por 2-0. 9-0 na Serra Macaense. 11-0 no Boa Vista. 9-0 na Portuguesa, empatou com o Vasco em 1-1, e aí venceu o Botafogo por 2-1, também venceu o Bangu por 4-0, venceu o Fluminense por 1-0 e também venceu o Pérolas Negras por 9-0. Só vitórias do Mengão, apenas um empate contra o Vasco, 67 gols marcados, melhor ataque da competição, e apenas 2 gols que o Flamengo levou, também é a melhor defesa na competição. E uma campanha que culminou com o título da Taça Guanabara de 2021, com 31 pontos na primeira fase. Fez uma primeira fase fantástica o Flamengo. A Jayane fica em cima da camisa 6, Luana, consegue ganhar um lateral à equipe do Vasco.
pariu, cara. E o Flamengo tá buscando seu sexto título do Carioca. Buscando o Hexa, foi campeão em 2015, 2016, 2017, 2018 e 2019, né? Foi um penta seguido do Flamengo. E tá buscando o Hexa nesse momento. Semifinal, primeiro tem esse jogo contra o Vasco. Estela toca pelo meio, bola com a Sorriso. Tem passagem pelo lado esquerdo, boa bola com a Jaiane. Funciona a jogada do Mengão. Jaiane já entrou na área, fez o passe no meio, chega na Pimenta, não passou. Volta com a Jaiane, devolve na Pimenta, também não chega a Luana. Acaba fazendo corte duas vezes, o Mengão teve a chance. Ela não passou. E a Pimenta ali babando para fazer o gol. Ela estava ali fazendo um movimento quase. Passe pelo lado esquerdo, vai chegando com a Jaiane. De novo ela, na jogada pela lateral, teve a marcação da camisa 8, Ju Pacheco. E a lateral, Marina Damas. Jogada boa do Flamengo pelo lado esquerdo, hein? Time do Vasco todo fechado, Thiago. Vê o quanto é difícil de infiltrar aqui essa zaga do Vasco, porque elas sabem que o Flamengo não é à toa que é o melhor ataque da competição. Então elas sabem que o Flamengo sempre dá trabalho nessa parte aqui. Então o time do Vasco muito fechado, marcando muito. Difícil de infiltrar, né, essa zaga aqui do Vasco. É difícil de infiltrar, o Flamengo vai tentando ali com a Sorriso. Mais um corte, o jogo muito pegado nesse primeiro tempo. Lateral já batido pela Sorriso, volta atrás com a Jaiane. Flamengo todo no campo de ataque nesse momento. Só a Kaká, obviamente, no campo de defesa. Passe da seda pelo meio, não foi certo, fica em cima da marcação. Volta com a Kailane. Lançou de perna direita. Lá do lado esquerdo não deu certo. Volta de novo aqui com a Estela. Flamengo vai insistindo. Passe da Cida. Novamente em cima da marcação. Kailane ganha, vai levando. Fez o passe no meio. Vai chegando na Pimentinha. Acabou sendo um pouquinho forte essa bola da Kailane. A Núbia por cima acaba deixando passar essa bola. E a Cida joga para longe. Em arremesso manual. 36 minutos. É o Flamengo buscando essa vaga na final. Flamengo e Vasco hoje. Semifinal. Jogo único do campeonato estadual feminino. A bola vai saindo novamente pela linha de lado. Vai ter arremesso o time do Vasco. Você que está chegando aqui junto com a gente, seja muito bem-vindo, você aqui que está participando. Você que está aqui junto com a gente. É muito bom ter você aqui na Fla TV. Lateral novamente que vai ser batido pela Luana. Pimentinha está ali reclamando. Mas já vai sendo batido esse lateral. Mais uma falta que o árbitro marca. Está marcando todas as faltas. E aí o jogo acaba ficando muito parado. Aqui na marca de 38 minutos. Falta já batida aqui pela equipe do Vasco. Lançamento lá na frente, vai chegando com a Núbia. Na marcação, conseguiu dar um toquinho. Jaiane jogou em cima da atleta do Vasco e ganha o lateral. Foi esperta ali a Jaiane. Vai se ajeitando aqui o Flamengo no seu campo defensivo. Tenta sair rapidinho o chutão aqui da Cida. Corte de cabeça. Chega Sorriso. E adivinha? Mais uma falta, Marina Damas. 38 minutos. Outra falta marcada, dessa vez pelo lado direito. E com isso, mais uma vez o jogo vai sendo interrompido, né? Se a gente fosse colocar aí aquele scout, né, de bola rolando, bola parada, eu acho que a gente teria muito mais aí de bola parada, né? 80% aí de bola parada. Só das faltas, né? Muitas faltas, Thiago, muitas faltas. Dificulta muito o ritmo de jogo, a intensidade do jogo. Realmente fica bem complicado aí pra gente ter um jogo acima da média, principalmente do clássico, né? Quem sempre coloca muita expectativa, Flamengo e Vasco, fazer essa reedição aí desse jogo que aconteceu
que foi empate, então as meninas sabem que estão mais mordidas também, né, por conta disso, mas realmente fica um jogo abaixo do esperado. Aqui vem levantamento, bola cabeceada pela Camila e foi pela linha de fundo. É, lembrando a você, ó, hoje mais tarde, 14h30, tem semifinal do estadual Sub-15. É, semifinal também no Sub-15. Flamengo e Botafogo ao vivo, com imagens aqui na Fla TV. Então, Sub-15 de tarde, com toda a equipe aqui da Fla TV. Flamengo e Botafogo. E muitos erros de passes também aqui no jogo, né? Muitos erros também, né? Exatamente. Muitos erros, como a gente já falou aqui algumas vezes, as equipes muito tensas, né? Errando mais do que normalmente erram. É um jogo que vale vaga, um jogo de definição, um jogo decisivo. Cada detalhe conta muito. Bola recuperada pela Núbia. Pimentinha. Lançamento que buscava Pimenta. Corte da Camila. Joga lá na frente, mas a Núbia vai fazendo aqui a proteção e ganhando o arremesso para o Flamengo novamente. Manhã de domingo. E a gente trazendo as emoções diretamente aqui da Gávea. Flamengo jogando em casa, teve a melhor campanha em relação ao Vasco, por isso vai decidir nessa semi em casa. O Flamengo foi o primeiro na Taça Guanabara, né? Levou inclusive o título. E o Vasco foi o quarto colocado. Aqui teve o corte da marcação da Cida e é escanteio lá pelo lado direito. Vasco vem para o levantamento nesse final da primeira etapa. Kaká está ali ligado no meio do gol. Praticamente todo o Flamengo dentro da sua área. Vai se posicionando aqui a Bia Cardoso mais uma vez. Esperando autorização. E ela vai para o levantamento. Bia, a bola vai passando, não passou pela Darlene. Completa a camisa 27 do Mengão. Aqui a Pimenta na jogada tentando a roubada, não conseguiu. Agora sim ela consegue o desarme e a bola sai pela linha de lado. 42 minutos desse primeiro tempo. Cida está ali na jogada, tentando a roubada. Está ali na proteção. Tudo na boa, tudo na bola. Caiu aqui a Cida por cima da atleta do Vasco. Aí teve bola presa, aí não pode. Falta a favor do Flamengo. 42 minutos, Marina Dama, a gente vai chegando aqui ao finalzinho dessa primeira etapa. Daqui a pouquinho eu vou pedir um resumo para você, né? Depois a gente analisa mais no intervalo da partida, mas primeiro tempo, como a gente falou, né? Muitas faltas, truncado e sem muitas oportunidades, né? Dos dois lados, né? O Flamengo principalmente não teve grandes chances. E o que você espera para a segunda etapa? O que o Flamengo tem que melhorar na segunda etapa? Flamengo tá difícil, né, de trabalhar. Vem agora subindo? Agora vem subindo. Bola com a Darlene. Lá na frente com a Pimentinha. Pintando! Abrindo o marcador aqui na Gávea, no lançamento sensacional no meio da defesa. O Flamengo não estava conseguindo espaço, não estava conseguindo finalizar as suas jogadas. E no passe espetacular, buscando a Pimentinha, ela veio no meio da marcação e toca no fundo da rede, de direita, fazendo o primeiro gol do Mengão na marca de 43 minutos. Pimentinha, é o Mengão orgulhando a sua nação e tirando o zero do placar, tirando também o grito de gol da garganta do torcedor. O Flamengo tá na frente. Pimentinha
Santinha coloca o Mengão em vantagem, Marina Damas. E a gente vê, Thiago, que o gol já dá reação dentro de campo. As meninas agora tiraram essa bola, vibraram, comemoraram muito. Realmente, a gente sabe que traz aquela motivação a mais. Estava um jogo ali que elas mesmas estavam mais nervosas, então esse gol já dá uma garantia. Vão para o intervalo com essa vitória parcial, vitória importante. Fazer esse gol que estava tão difícil de achar durante todos esses quase 43 minutos desse primeiro tempo. Pimentinha muito bem, se esticou toda, achou o gol. E é aquilo, né? A lei da ex não falha. Não falhou, Pimentinha marcou. E no momento, né, Maria, que eu ia pedindo a sua análise da partida, que estava se encaminhando, né, para um empate, para um intervalo. O Flamengo não tinha criado aquela oportunidade, né? Eu ia pedir a tua análise da partida. E o Flamengo foi lá. E numa jogada espetacular, me pareceu o passe da Darlene, né? E foi na hora que eu ia falar, a Darlene tava com a bola no pé, eu até segurei, eu falei, opa, vamos ver esse lance, conseguiu dar a infiltrada ali, e a Pimentinha se esticou toda pra botar essa bola pro fundo da rede, e é por isso que a gente fala da qualidade técnica dela também, né? Ela acredita muito nas jogadas, e a gente vê o quanto isso faz diferença, e aí dentro de campo, marcou o gol, essa vitória parcial, por 1-0, tava tão difícil de conseguir... Conseguiu, Pimentinha vibrou, mas vibrou muito com esse gol. Com certeza, muito merecido, né? Pimentinha tava se movimentando, tentando ali as jogadas, muito bem marcada também. E ela conseguiu se movimentar e fazer esse gol. Belo gol do Flamengo, né? Um passe que acabou quebrando completamente a defesa do Vasco. O lance que o Flamengo não tinha acertado na partida, e quando acertou, acabou fazendo seu gol. Sensacional, o Flamengo vai vencendo, gol da Pimentinha. Um minutinho de acréscimo, Thiago. Mais um minuto, vamos até 46. Já acabando aí a primeira etapa. A Yane aqui na jogada, apenas protegeu. Ganha um lateral, já bate aqui buscando a Sorriso. Acaba perdendo um pouquinho aqui o tempo de bola. Vamos até 46, já batemos inclusive 46. Estamos aí por conta do árbitro da partida. O Flamengo vai vencendo e se classificando para a finalíssima, para pegar o Fluminense. Lançamento aqui pelo lado direito, vai ficando com a Jaiane, vai fazendo a proteção. E a lateral a favor do Mengão. Quando termina o primeiro tempo, fim de papo. E termina da melhor forma possível. Quando parecia que ia se encaminhar para o empate sem gols. Um primeiro tempo truncado, amarrado. Um clássico muito disputado. Mas o Flamengo foi lá e fez o gol com a Pimentinha. 43 minutos no finalzinho, Marina. A Pimentinha fazendo após um lindo passe da Darlene, que dispensa comentários, né? Quebrou a defesa do Vasco. E a Pimentinha concluiu bonito de perna direita, tirando da goleira Flor. Flamengo 1-0, Marina. E aí, o segundo tempo, como é que vai ser? Tá emocionante o jogo, assim, em termos de jogo, assim, de clássico, o gol no finalzinho foi emocionante, né? Sem dúvida, acho que foi o grande quê aí, o grande plus desse primeiro tempo, tava precisando, e para dar uma animada também, né? O jogo tava ali muito parado, tava muito difícil delas conseguirem achar o gol, armar essa jogada, então, sair com esse gol já no finalzinho do primeiro tempo, elas voltam pro segundo tempo com uma postura totalmente diferente, sabe que o Vasco vai tentar sair mais para achar o gol, então aproveitar essas oportunidades para ver se o Vasco vai dar mais espaço, porque faltou esse espaço pro Flamengo, o Vasco muito fechado ali, marcando muito bem as jogadoras do Flamengo, principalmente a Pimenta e a Pimentinha, que ficam ali sozinhas na área. Então, realmente, elas saindo mais, o Flamengo tem a possibilidade de tentar achar esses espaços mais abertos e, quem sabe, marcar aí o segundo, terceiro, ampliar. Exato, vamos aguardar então esse segundo tempo, e a nossa Júlia Corson tem aqui personagem da partida. É contigo, Júlia. Fala com a gente. Falo, Thiago. Tô com ela aqui, nossa Micha Mentinha, que brilhou aí nesse finalzinho do primeiro... Aliás, brilhou os 45 minutos inteiros, mas agora no finalzinho mais ainda. Pimentinha, parabéns primeiramente pelo gol. Abriu o placar depois desse primeiro tempo super complicado, né? Muito truncado. Como é que foi fazer esse gol? Ah, foi muito gratificante, né? A gente sabe que a gente ainda tem 45 minutos para jogar. O time do Vasco está bem, a gente também. E é manter esse foco, é lutar até o fim e dar o nosso melhor até o fim. Que as coisas vão acontecer conforme Deus permitir. Isso aí, então vamos, que ainda tem o segundo tempo inteiro, mas vai dar tudo certo. Muito obrigada, Pimentinha. Brilhou, vou liberar ela para beber uma água, porque, como vocês podem ver, o sol voltou a brilhar aqui na Gávea. São Pedro ficou feliz com esse golzinho no final do primeiro tempo da semifinal do Campeonato Carioca Feminino. Thiago, é com você. Flá TV, é mais Flamengo para você.
Valeu, valeu, Júlia, trazendo a nossa Pimentinha, que chegou a 7 gols na competição, hein? Tá aumentando aí seus números na competição, Pimentinha, e que gol, né? E que gol importante pro Flamengo no final de uma partida que a gente vai analisar com mais detalhes daqui a pouquinho, né, Mariana? Que foi um primeiro tempo, começou, né, com muitas faltas, ficou parado o jogo, né? A gente até falou que ao longo da transmissão, parece que teve mais tempo de bola parada do que de bola rolando, né? Então, a gente já vai analisar mais para você, e o gol que saiu aí no momento sensacional no final da primeira etapa, Pimentinha, após um passe espetacular, ela concluiu e fez o gol do Mengão. Já a gente fala mais desse primeiro tempo, você continua com a gente vai para um rápido intervalo, já a gente volta com muito mais aqui na Fla TV, a gente vai analisar a primeira etapa, melhores momentos também, e depois teremos, claro, o segundo tempo, com muita emoção para você aqui na Fla TV. Não sai daí, Fla TV é mais Flamengo para você. Somos jovens, e jovens há mais tempo. Somos barulhentos e discretos. Somos do dia e da noite. Somos do estádio e do radinho. Somos família e somos galera. Somos do Norte e do Sul. Somos do Nordeste e do Centro-Oeste. Somos do mundo. Somos de qualquer espécie. Somos aqueles que não abandonam nunca. Somos os que fazem desse clube o mais querido. Somos uma nação. O sócio-torcedor do Flamengo agora se chama Nação. Assine os novos planos e ajude o Flamengo a ficar cada dia mais forte. E para entrar no Uruguai? Essa é uma pergunta que muitos torcedores estão fazendo. Qual é a documentação que é permitida? Para entrar agora, a partir de 1º de novembro, o Uruguai solicita que os turistas estejam vacinados. Dentro dos últimos 9 meses, tem recebido as 2 doses da vacina, ou uma, caso for a Janssen, e 14 dias transcorridos desde a última. Mas também vai precisar de preencher uma declaração juramentada de saúde, que aí depois o consulado pode facilitar o link para que os torcedores possam resolver tranquilamente, porque deve ser preenchida de forma eletrônica antes do embarque, antes da viagem, colocando como anexo o comprovante de vacinação, que é reconhecido, aquele comprovante das autoridades sanitárias brasileiras, sem problema. E também o teste PCR de 72 horas, que deve ser feito antes da viagem também. Fora isso, a documentação necessária, além do teste de PCR, vacinação completa com as 2 doses, mais 14 dias de passagem dessa última dose, o que precisa? É o passaporte e a identidade? A carteira de motorista, ela não vale a CNH? A carteira de motorista não vale, carteira de trabalho também não, que vários já perguntaram. Só RG ou passaporte. E só queria acrescentar uma coisa que eu esqueci de mencionar, que precisa de cobertura de saúde também, ter para a viagem. Sugerimos que tenha contra a Covid, né? Mas uma cobertura que não tem um mínimo estabelecido de valor, mas sim que a pessoa, caso precisar de algum atendimento médico, tenha uma cobertura para poder acessar a um sistema de saúde. Ah, então lá. É obrigatório o para os estrangeiros é pedido agora, sim. E aí vamos falar da entrada dos menores no país e, consequentemente, no estádio. Qual é a diferença que existe entre esses turistas brasileiros? Para entrar no país, menores de 18 anos não têm obrigação de estar vacinados completamente, mas isso é para o Uruguai. O estádio tem um requisito à parte que ficamos sabendo agora nas últimas horas que foi publicado um comunicado que fala que os menores que não estejam vacinados não podem entrar, aqueles que têm entre 12 e 18 anos. Os menores de 12 em nenhum país foram vacinados, então não tem problema. Essas crianças sim poderiam entrar ao estádio. Mas menores entre 12 e 18 que não tenham as 2 doses de vacinação não poderiam entrar.
isso, nação, estamos de volta aqui, diretamente da Gávea. Você vai vendo imagens aqui, e daqui a pouquinho teremos esse segundo tempo de Flamengo até o momento 1, Vasco da Gama 0. Sabe que fazer o Flamengo ainda mais forte é mais fácil do que você pode imaginar e ainda te dá acesso a diversos benefícios exclusivos, como o livro Hoje é Dia de Flamengo? É isso mesmo, escrito por Ricardo Fonte Santana e publicado pela editora Gorduchinha, o livro conta as glórias do maior clube do mundo, através dos fatos mais marcantes de sua história desde a sua fundação. São 366 capítulos com mais de 1000 fatos históricos e todo dia tem uma mini crônica do Flamengo. Então não perca tempo e seja um anjo da guarda agora mesmo. Para saber mais, aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela ou acesse o link que está na descrição. Tá, então, o QR Code para você ter mais informações. E a gente vai falar aqui desse primeiro tempo, analisar um pouquinho dessa primeira etapa. E temos aqui uma convidada super especial, Bia Araújo, ela que é zagueira do nosso time Sub-18. Xerifona esteve aqui com a gente também nos comentários, né? No Flamengo e Fluminense, né, Bia? Que o Flamengo venceu por 1-0. E ela vai analisar também um pouquinho essa primeira etapa, assim como a Marina faz aqui, analisando, comentando. A nossa Bia vai falar um pouquinho o que você achou da primeira etapa, Bia, esse gol no finalzinho emocionante. Você falou aqui que acabou nem assistindo esse gol, né, Bia? Eu acho que foi um primeiro tempo muito movimentado, um pouco com faltas, né? Mas o finalzinho com gol, acho que não poderia terminar melhor. Eu perdi o gol, tinha ido no banheiro, vou ter que assistir aqui nos melhores momentos. Então, ó, pra Bia poder acompanhar esse gol, né? Poder assistir esse gol, vamos colocar aqui os melhores momentos na tela da Flá TV. A gente vai analisando aqui, a Marina também, a Bia vai falando pra você poder curtir. Vamos ver o gol, né? Depois a gente vê as oportunidades. Olha como é que a pimentinha bateu bem, né, Marina? Como ela se estica bem, né? Ela se estica muito bem, ela acredita na jogada e coloca essa bola pro fundo da rede. Olha o passe da Darlene, né? E a Darlene... combinar que... um absurdo, né? Categoria, né? Ela tem de sobra, a Darlene colocou essa bola, deu essa bola linda pra Pimentinha, viu ali, teve essa boa visão de jogo, achou a Pimentinha que em velocidade saiu também, a Pimenta tava ali na frente, mas a Pimentinha acabou conseguindo se esticar e marcar o gol. Mais uma assistência da Darlene, né? 13 assistências na conta dela, bota na conta. E a vibração da sorriso, né, Bia? Muito legal isso. É um jogo decisivo, vale vaga na final, então tem que ter toda essa entrega, tem que entregar aí 110%, né, Bia? Muito importante, né? Com certeza, acho que tem que entregar o máximo, porque é final e, né... valendo essa vaga, né, que realmente é muito importante, né, o Flamengo que acabou ficando na semifinal da última competição, né, acabou não avançando para a final do Carioca de 2020, né, que foi disputado nesse ano, e agora vai tentar avançar para essa finalíssima em 2021. Já está conseguindo, né, Mariana? O primeiro passo já foi dado aí, fazer o gol. Agora, como é que você enxerga esse segundo tempo? Como é que você espera que vai ser a segunda etapa também? Se a Bia quiser comentar em relação também à segunda etapa, fica muito à vontade. A parcial já foi dada, né? O primeiro passo já foi dado para avançar para essa grande final. Como você falou, as meninas acabaram ficando ali na semifinal no Campeonato Carioca 2020. Já virou a chave, esse ano uma campanha excelente, é passar hoje pelo Vasco e encontrar o Fluminense, que foi justamente, foram as adversárias que o Flamengo acabou ficando para trás, mas lembrando que em 2019 fomos campeões em cima do Fluminense, então esse ano já é um novo ano, chave virada e, claro, cabeça sempre na final. É isso, vamos aproveitar e ver os melhores momentos, a gente pode analisar aqui junto com a Bia também, com a Marina e você também, que chegou depois e não viu os momentos aí da partida, vamos rodar aqui na Flá TV os melhores momentos da primeira etapa. Então tá aí pra você, ó, o início da partida, a saída foi do Mengão. E aí a gente viu já desde o início, né, muitas faltas marcadas, o jogo acabou ficando lento, né, não ficou aquele jogo rápido que a gente tá acostumado, dinâmico, né, Bia? Foi um jogo mais parado, mais pegado, mais físico, né? Então não teve aquela bola rolando da forma que a gente tá acostumado, né? Sim, um jogo com muitas faltas de início e demorou um pouco pra desenrolar. O que dificulta também, né? A gente vai vendo um jogo muito, muito faltoso, com, muito parado, muito paralisado, que acaba perdendo o ritmo de jogo. As meninas do Flamengo também demoraram muito para sair, o ataque conseguir, muito por conta também do Vasco estar muito fechado. A dobradinha ali, Pimenta e Pimentinha, não tem conseguido encontrar nem ficar com as bolas por conta da marcação. Tá muito firme em cima delas, duas jogadoras às vezes, e cinco jogadoras, né? Um time bem, bem fechado mesmo. E quando elas saem, acabaram perdendo algumas oportunidades boas, também botando pra fora.
como essa, por exemplo. Essa foi espetacular, aí, né, Marina? Essa foi, essa limpada aí da Rayane, ela tirou a bola. Frieza, né, no corte. Muito limpo. Boa, realmente, que era uma jogada muito perigosa. Esse foi o lance mais perigoso antes do gol, é claro, do Flamengo, com a Pimentinha. A Flor até acabou batendo ali, teve que precisou do atendimento médico. Esse lance dessa defesa excelente da Kaká, também que conseguiu barrar ali com que o Vasco conseguisse achar o gol. Agora, a postura para esse segundo tempo, principalmente por conta dessa defesaça da Flor, ainda dois teve tempos, essa, né? esse lance também que acabou conseguindo impedir. O Flamengo teve mais três boas chances, né? Conseguiu aproveitar na terceira boa chance que teve com a Pimentinha, mas também depois da parada técnica para frente. Acho que depois dos 30, 35 minutos, o Flamengo conseguiu evoluir muito na partida, muito do que não estava fazendo no começo do primeiro tempo, que realmente foi bem abaixo da média. E esse gol veio justamente para dar confiança para o time voltar com a cabeça no alto, olhando sempre em frente e em busca do gol, e aproveitar os espaços que talvez o Vasco possa deixar, porque o Vasco vai querer ir buscar o gol de empate, óbvio, vai tentar levar para os pênaltis, ou então vai tentar reverter esse placar. Às vezes elas abrindo o espaço, o buraco ali é onde o Flamengo vai aproveitar e na enfiada vai tentar fazer o gol, como não conseguiu achar os espaços. Conseguiu achar aí esse lindo lançamento, nessa linda assistência da Darlene, mas no segundo tempo, talvez elas dando mais espaço, o Flamengo consiga infiltrar melhor. Exato, né? Então, o Flamengo com esse gol no finalzinho, né? Falou bem aqui a Marina, né? Com essa vantagem do placar do Flamengo, né? O Vasco vai precisar se abrir um pouquinho mais para poder buscar, quem sabe, o gol de empate. Mas tomara que o Flamengo siga vencendo e leve essa vaga para a finalíssima. Você só tem mais hoje, dia 21 de novembro, para se cadastrar no site melevanaçãobrb.com.br e participar gratuitamente do sorteio de 10 pacotes com acompanhante para torcer em Montevidéu e sem camisas oficiais. Basta ser cliente na Ação BRB Fla. Ainda não tem a sua conta? Abra agora mesmo e cadastre-se para concorrer. Então tá aí na tela para você se cadastrar e concorrer. QR Code para você, enquanto você vai vendo o trabalho da Kaká. E daqui a pouquinho teremos esse segundo tempo. Thiago. E aí, Ana, esse segundo tempo que cerca aí muitas expectativas. Antes da Ana falar, temos aqui informação da nossa Júlia Corson. Fala com a gente, Júlia. Thiago, nesse momento aí de intervalo, a gente estava observando a Rafa Barros fazendo aquecimento sozinha, separada do restante do elenco, e a gente estava até aqui confabulando, a Rafa vai entrar, né? E de fato, ela entra agora nesse segundo tempo, no lugar da Kailane, que está amarelada, né? Então, sai Kailane, camisa 5, para entrar nossa Rafa Barros, camisa 7. Já na equipe do Vasco, não tivemos alterações. A Rafa Barros entrando aqui no campo de jogo, vai entrar no lugar da Kailane, então essa vai ser a mexida do Flamengo. Pra gente poder liberar aqui a nossa Bia, né, que é Ana Beatriz, eu chamei de Ana, a Bia ficou assim, quem é Ana? É só conhecida por Bia, né? Então, Bia, pra você poder te liberar aqui, o que você espera desse segundo tempo? As equipes já estão voltando, a gente já vai ter o segundo tempo. Esperamos muito gol pro Flamengo, né, e se Deus quiser sair com a semifinal, com a final, e o título, né, na final. Com certeza, valeu nossa Bia Araújo, ela que é zagueira aqui do Mengão, sub-18, vou liberar aqui a nossa Bia. E arrasando nos comentários também, hein? Bem demais, voando aqui nos comentários. Fiquei feliz de ter a presença dela, porque no dia que ela veio comentar eu não tava, então hoje aqui dividindo, que prazer. Demais, valeu Bia, bom descanso aí nesse segundo tempo e bom jogo também pra todos nós. E vamos acompanhar aqui o segundo tempo desse jogão. O Flamengo vai vencendo. Thiago, e só... E teve a mexida aqui da Kailane, que saiu e entra a Rafa Barros. Fala com a gente, Júlia. Desculpa, Thiago. Só para complementar essa questão da Kailane, além dela estar amarelada, ela entrou aqui agora no segundo tempo com gelo no joelho. Então, possivelmente, ela estava sentindo e o nosso técnico Celso Silva deve ter avaliado e achado melhor trocar ela pela Rafa Barros por essas questões. Perfeito. Então, uma prevenção também. Ah, uma possível lesão da Kailane, avisando também o próximo jogo, né? O Flamengo passando, tem a final contra o Fluminense, então já avisando também essa próxima partida. Aqui já tem uma falta em cima da Rafa Barros, já a Marina vai dizer como é que fica a disposição do Flamengo com essa mudança, né? Porque sai uma jogadora teoricamente de marcação, né? Mais defensiva, e entra uma atleta mais ofensiva, que é a Rafa Barros, que é atacante. Ela que jogou muitas vezes aberta, né, como uma ala nessa competição. E aqui parece que ela vai fazendo essa função realmente no lugar da
Rayane, que vem para o meio. Daqui a pouquinho a Marina fala um pouco mais, porque vem subindo o Mengão. Bola cortada pelo time do Vasco. Pelo meio vai chegando na Anne. É marcar essa jogada. Anne levou para a perna esquerda. Arrumou. Foi desarmada pela Rafa Barros. Já ganha pelo Mengão. É mais ou menos por aí, Marina, essa questão. A Rafa vai fazer essa ala e a Jayane cai para o meio de campo? Só antes de comentar sobre isso, Thiago, como é importante marcar a Anne, né? A gente vinha falando isso no começo do primeiro tempo. Ela agora teve que ser marcada ali por 5 jogadoras para conseguir fazer o desarme dela. Ela é uma jogadora veloz, uma jogadora de perigo, então realmente ficar com o olho dobrado, triplicado em cima da Anne para que ela não consiga chegar com mais efetividade. Falta agora a Clara, né, em cima da Jayane, mas isso mesmo, ele tira a Kailane, como a Júlia trouxe, adiantou aqui pra gente, ela entrou ali com gelo, então pode ter sido que ela, né, não tenha conseguido voltar para esse segundo tempo, já estava amarelada também, então ele tira a Kailane, coloca a Rafa Barros entra, como joga atacante ali, ponta direita, vai jogar muito pela ponta, já fez essa lateral durante quase todo o campeonato, então ela acostumou também em correr muito em velocidade, é uma jogadora que faz muito bem esse corredor pela lateral direita, e ele coloca a Rayane mais para o meio, com a saída da Kailane, volta com a Estela para a zaga, coloca a Kailane ali mais de volante, mais ali pelo meio, ajudando tanto na criação das jogadas, quanto também ali na marcação, voltando com o time. Thiago? Exato, eu tinha falado da Jayane vindo para o meio, na verdade é a Rayane que vai vindo para o meio, né? Com essa alteração, com a Rafa aberta no lugar da Rayane. Então, aqui teremos uma falta pelo lado esquerdo. Já, Júlia confirma informação. Vem levantamento, dá sorriso pelo lado esquerdo. 2 minutos do segundo tempo. Quem sabe o segundo do Mengão. Pra ficar bem na fita. Batida da Darlene no cantinho. Flor voa e faz a defesa. Saindo pela linha de fundo. A batida firme da Darlene. E o escanteio para o Mengão. Júlia, tem informação por aí? Só para avisar que a Índia, da equipe do Vasco, foi amarelada. Beleza, então a Índia amarelada. Valeu demais, Júlia Corson, trazendo informação para a gente aqui na transmissão da Fla TV. Vem escanteio aqui pelo lado esquerdo. 3 minutos do segundo tempo. Você chegando aqui com a gente. É muito bom ter a sua companhia. Aqui no detalhe, o escanteio e as imagens da Fla TV. Vem bola alçada, pela Sorriso, vai passando, teve desvio da marcação. Sobe aqui atrás, Pimentinha. Tem uma raspada na bola, volta com a Pimenta. Tentativa da Jayane também, não deu certo. O Vasco vem pelo meio, Pimentinha. Ali em cima. É o carrinho, não conseguiu passar pela marcação. Aqui recupera a Rayane. Volta da Arlene atrás. Sorriso. Pimenta tenta o lançamento, fica em cima da Araújo, camisa 3. E aqui teve uma falta, me pareceu, da Pimenta, em cima da Anne. Vai se levantando aos pouquinhos, na marca de 4 minutos, já começa agitado já esse segundo tempo. Já começa melhor do que foi o primeiro tempo, né, Marina? Sem dúvida, Thiago. Melhor do que começou e do que foi até ao longo do primeiro tempo. Esse segundo tempo já começa mais agitado aí, com as jogadoras já mais no seu campo, no campo de ataque aqui do Flamengo. Tem tudo pra dar bom aí nesse segundo tempo. É, o Flamengo vai vencendo com o gol da Pimentinha aos 43 do primeiro tempo. Pô, após uma belíssima assistência da Darlene. No meio da defesa, ela conseguiu o passe e a Pimentinha concluiu. Estela deu um chutão ao campo de ataque, faz o corte aqui Araújo, ela vai ficando aqui com a Estela nesse momento um pouquinho mais recuado do que foi na primeira etapa, como falou muito bem aqui a nossa Marina Damas. Vem Sorriso e a Rayane mais centralizada, fez o passe em cima da marcação, a Pimenta vai na briga. E é muito legal que esse time do Flamengo tem atletas que fazem várias funções, né? Que tem jogado várias funções ao longo desse campeonato. A gente vê a Jayane, que joga mais aberta às vezes pelo lado esquerdo, a Rafa Barros pelo lado direito, a Rayane cai pro meio também, Estela vem caindo pro meio. A gente já viu também a Kailane fazendo essa função mais defensiva, então é um time de muita
muitas atletas coringas, né, Marina? Quando vem subindo o Flamengo, já você completa. Jogada da Jaiane, fica em cima da marcação. Sobra com o Vasco. E a Kailane Melo, que saiu agora nesse segundo tempo, ela que é zagueira, ela é que é volante de origem, né? Joga como zagueira também na seleção brasileira, quando é convocada como zagueira, então mostra a importância da versatilidade que o Celso tem dessas peças, né? Que ele pode às vezes improvisar, às vezes nem é. A Kailane joga muito bem ali na zaga também, mas às vezes a jogadora não é nem a sua posição de origem, mas consegue atender também quando às vezes ele precisa suprir uma carência ali num certo momento que precisa fazer a substituição, e aí isso facilita, ajuda aí o Celso, né, nessas substituições que ele precisa fazer, às vezes, enfim, por conta de uma lesão, como teve o exemplo da Rafa Barros, que foi muito bem ali na lateral direita, porque ela já está acostumada com essa ponta direita. Thiago. Exato, né? A versatilidade é a marca desse elenco, né? Desse time do Flamengo. Atletas que jogam em várias partes do campo. Aqui a Sorriso vai recebendo, mas estava em impedimento. Inclusive a Sorriso, né? Que já jogou no meio de campo. Ela que é lateral de origem, mas joga também no meio de campo. Então são atletas que rodam em várias posições. 6 minutos, quase 7. A nossa Júlia tem informação porque teve mexida aí do lado do Vasco, não é isso, Júlia? Exatamente, Thiago. Saiu a 9-9, a Stefani, para entrar a Bebel, camisa 20. Então sai camisa 9 do Vasco, 9-9 para entrar a Bebel, camisa 20. Beleza, então Bebel em campo. Valeu, Júlia. Ligada aqui nas alterações também da equipe do Vasco. Aqui domina Sorriso. Passe no meio de duas atletas. Vai chegando na Pimenta, mais um impedimento. Mais um impedimento marcado. Um ataque do Flamengo. 7 minutos, o tempo vai passando nesse segundo tempo. E o Flamengo vai se classificando para a final. Vai chegando a finalíssima do Campeonato Estadual Feminino. Lembrando que na semifinal, jogo único. E o Flamengo jogando na Gávea porque teve uma campanha melhor em relação ao Vasco. Ficou em primeiro lugar na Taça Guanabara, né, na primeira fase. O Vasco ficou em quarto e aí o Flamengo tem a vantagem do mando, né? É a única vantagem nesse jogo único. É o que já é uma ótima vantagem. Jaiane rouba bem essa bola, deixando com a Sorriso. Darlene passa bem pela marcação, fez o passe no meio, com qualidade, Pimenta abriu no lado direito, vai chegando na corrida da Rafa Barros, foi no fundo, invadiu a área, olha o segundo gol pintando, Pimentinha recebeu Darlene no canto, vai pintando na trave! A bola pega na trave, um pecado essa bola não entrar! Jogada muito bonita, trabalhada do Mengão! Do jeito que a torcida gosta, de pé em pé. A Darlene achou a Pimenta abriu do lado direito. Rafa Barros invadiu, ela fez o passe de novo aí na tela da Flá TV para você curtir. Que jogada da Rafa. O passe que acabou atravessando a defesa do Vasco. Teve até um desvio, né, na marcação. Me pareceu que teve um desvio na tentativa da Darlene. Não sei se eu estou vendo demais ali. A bola pegou no travessão. Que pecado, Marina Damas. Melhor chance do Flamengo depois da chance do gol, né? Sem dúvida, Thiago. O Flamengo volta com uma outra postura para esse segundo tempo. Que passe da Rafa Barros. Traz uma qualidade técnica muito boa. Quando você vinha me perguntando ali no final do jogo, né? Ah, o que você achou desse primeiro tempo? O que talvez possa mudar para o segundo tempo? Eu ia falar, Thiago, Rafa não, Thiago. Temos a Rafa no banco, que pode ser uma boa opção ali na frente. Eu só não sabia quem ele realmente iria tirar, né? Ele acabou tirando a Kailane, que funcionou muito bem. Esse lance agora do Vasco, que já estava impedido. Mas a Rafa Barros é uma jogadora de muita qualidade. Você vê o quanto ela acredita, ela leva muito essas bolas para a linha de fundo. Ajuda muito também na lateral, assim como a Rayane. Mas ela entrou muito bem agora na partida e deu um lindo passe ali para a Darlene. Acabou batendo no travessão, mas é uma boa chance. Um Flamengo já mudado, uma nova cara ao Flamengo, que não vinha se encaminhando muito bem no primeiro tempo. Você vê que é uma jogadora muito consciente, né, a Rafa Barros. Ela poderia ter recebido essa bola cruzado logo, mas ela faz o drible, né, vai no fundo e fica com mais espaço para poder fazer o passe. Foi muito bem na jogada a nossa Rafa Barros. E aqui tenta o Flamengo, passe da Darlene. Fica em cima da marcação de novo a Rayane. Retoma pelo Flamengo. Você que está chegando com a gente aqui na Flá TV, deixa o seu like. A gente botou a meta aí de 5 mil, hein? A nação chega em peso. E eu acredito na nação, que nunca decepciona. Vem aqui, Darlene. Fez o passe com a Jaiane. Tentativa do passe de novo na Darlene.
ou buscando também a pimenta, fica nas mãos aqui da Flor. E faz a defesa, mais um, o Flamengo é outro no segundo tempo. Que partida o Flamengo vai fazendo na segunda etapa, hein? 10 minutos, já teve ótimas chances. Já poderia ter feito o segundo. Uma postura muito boa do Flamengo nesse início da segunda etapa. Acho que só de mudar a postura já é uma grande evolução, né? Porque, por conta de trabalhar mais a bola, por conta de ficarem mais calmas, apesar de ser clássico, o nervosismo sempre bate. Mas para trabalhar melhor essas jogadas, então a mudança de postura já é muito boa para que o Flamengo consiga chegar com mais efetividade. E aqui vem subindo com ela, Pimentinha, fez o passe de lado, Darlene distribuindo o jogo, a bola passou um pouquinho da Pimenta. Ela recebe dentro da área, volta atrás. Passe acabou sendo um pouquinho forte aqui buscando a Pimenta. Mas era mais uma jogada boa trabalhada pelo Flamengo. Sorriso, erra o passe. Fica em cima aqui da marcação. O chutão foi feito. E a Cida volta tudo lá atrás com a Kaká. Sai pelo chão com a Cida de novo. Tranquilidade, experiência, toda a calma da Cida. Estela domina também, muita experiência envolvida. Jaiane deixando pelo meio com a Darlene. Só distribuindo o jogo, Darlene. Só tapa, deixando de lado com a Rafa Barros. Invadiu a área, mas saiu com bola e tudo. Tá valendo, tá beleza, Rafa. Mais uma boa jogada do Flamengo trabalhada, de pé em pé. Flamengo muito mais tranquilo, né, nesse segundo tempo. Parece que o gol deu aquele alívio realmente, né? Acabou relaxando o time no bom sentido, né, Marina? Era um time muito tenso, né, assim como o Vasco também. O gol parece que deu aquela relaxada no bom confiança, sentido na equipe, né? Confiança também. É o gol também. Da confiança. E aqui sobe o Flamengo de novo, corte da defesa do Vasco. Pelo meio domina a Anne. Tem jogo ainda pela frente, 12 minutos, é clássico. Flamengo vai passando para a finalíssima. Você chegando aqui junto com a gente, muito bom ter a sua companhia, ter a sua presença aqui nessa manhã de domingo. A gente aqui na Fla TV. Bola tocada atrás, a Sorriso vem na briga. Levantamento da Índia, de cabeça Núbia. Soberana ganha mais uma. Aqui por baixo, vai tentando a equipe do Vasco. Bola chutada. E a Kaká faz a defesa tranquila com 13 minutos. Lançamento dela na fatiada. Buscando aqui a Pimenta. De cabeça ela conseguiu colocar na frente. Saiu do gol a Flor. Mas aí foi esperta a goleira do Vasco. Porque se não sai do gol... A Pimenta foi muito esperta no lance, hein, Marinho? No lançamento da Kaká, ela aparou de cabeça, né? Consciente ele também. Se a Flor não sai do gol, a Pimenta tava ali doida pra fazer o gol dela, né, ô Marina? Mais uma boa chance do Flamengo, hein? E é a boa saída, né? A boa saída de bola que a gente fala que começa lá com a Kaká, que o Flamengo consegue sair também muito bem, desde trabalhando aqui na zaga, essa saída de bola. Pimenta muito bem, se a Flor não sai, a Pimenta ia aproveitar essa oportunidade com certeza e estava ligada no lance para receber essa bola. E aqui sobe o Mengão, lançamento da Darlene. Pelo lado esquerdo não passou. A Camila estava ligada, fez o corte. Segundo tempo. De alta tensão. De alta movimentação. As costas, Cida! Domina aqui a camisa 20, Bebel. Desarmada aqui pela Darlene, não deu sequência no desarme. Foi apenas parcial, domina a Anne. Volta atrás, tenta o Vasco, lançamento nas mãos da Kaká. Mais uma defesa na conta dela. 14 minutos e como tá muito movimentado, o tempo passando rápido, né? 14 minutos já desse segundo tempo. Bem diferente do que foi da primeira etapa, né? É, o segundo tempo... Muito agitado. Agitado. Aqui vem o Flamengo com o Jaiane. É clássico, Flamengo e Vasco. Volta atrás, domínio da Jaiane de novo. Passou pela marcação, tem a Sorriso atravessando também o campo, pedindo essa bola, mas ela vai ficando com a Rayane. Estela, deixando aqui com a Sorriso, de canhota, faz o lançamento, bola atravessada, buscando a Flor. Ela consegue fazer defesa, a Pimentinha tava por ali. Sabe, pra ganhar, pra ganhar, sabe, pra ganhar! Isso! Aqui corta a Estela. Bola com a camisa 5, Bia Cardoso, mas teve um toque. E a falta foi marcada na atleta do Vasco. A Pimentinha que chegou a 7 gols nessa competição e 7 gols na temporada de 2021 do Flamengo.
igualando a Cida. Isso mesmo, a Cida, zagueira artilheira do Flamengo, tem 7 gols no ano. A Pimentinha vai igualando a Cida, a artilheira do Flamengo na temporada, que é a Dani Ortolã. Está aí no banco, 16 gols marcados, seguida aí pela Pimenta com 15. E a Rafa Barros também com 15, então é o top 3 aí do Mengão. Marina Damas, o Mengão que tem muitos gols nessa temporada de 2021, né? E só de pensar que ainda temos a Dani Ortolã no banco, né? A Dani Ortolã que também, toda vez que entra no segundo tempo, entra muito bem, ajuda o time, sempre tenta deixar o dela ali também, já fez o hat-trick, ajuda muito bem o Flamengo. Então só de pensar que ainda tem a Dani Ortolã no Flamengo, que é mais uma peça de armação, mais uma peça ofensiva aí, que pode ajudar e às vezes até dar o gás novo se ele precisar tirar, né, alguma das meninas ali do ataque, tem a Dani Ortolã para suprir isso. É isso, a Dani como opção ali do banco do Celso Silva. Thiago. Quando nesse momento a gente vai aguardando aqui o atendimento da atleta do Vasco, que vai saindo aqui do campo de jogo. O Flamengo vai vencendo o gol da Pimentinha aos 43 minutos do primeiro tempo. Júlia Corson chamou, tem informação por aí, Júlia, fala com a gente. Só para complementar essa informação da jogadora do Vasco, que é a Joane, camisa 7, ela saiu, está sentindo bastante, inclusive saiu bem revoltada em estar sentindo. Ela saiu, está com até o copo de água no chão, está aqui reclamando bastante, tirou a chuteira, não sei se volta não, viu, Thiago? Saindo então a Joane. A camisa número 7. Me parece ali também a Bia Cardoso. 65. Do Vasco estava ali por ali. Estava por ali também. E já a gente confirma a alteração com a nossa Júlia Corson. Aqui vem o Vasco pelo meio. Volta atrás dessa bola e a Júlia tem informação por aí dessa mexida, Júlia? Isso, Thiago. Saiu a camisa 5, a Bia Cardoso, para entrar a 18, a Carol. Então saiu a Bia, camisa 5, para entrar a Carol, camisa 18. Beleza, então. E estamos aguardando para ver se realmente a camisa 7, Joane, vai sair, quem vai entrar no lugar dela. Beleza, então a Bia saindo e entrando a Carol, 18. O Flamengo e já mexeu. Tem essa confirmação, Thiago. Beleza. A camisa que se machucou, né? A Joane, camisa 7, saiu de fato, depois que sentiu. E entrou a Juliana, Julianinha, camisa 22. Então saiu a 7, entrou a 22. Beleza, então Julianinha no campo de jogo, assim como a Carol. E aqui vem o Vasco. Marcação da Darlene, bem demais. Deu um toquinho ali, conseguiu fazer o desarme. Lançamento no campo de ataque, a Flor vai fazendo mais uma defesa. 18 minutos, é o segundo tempo de Flamengo e Vasco da Gama. O Flamengo vai vencendo, gol da Pimentinha. Corte aqui da marcação, vai chegando Darlene, que hoje, não só hoje, né, mas o campeonato que ela faz é muito bom, mas hoje vai fazendo um partidaço, né, não só ofensivamente, mas também aqui na defesa, né, dando uns totozinhos ali, tirando, né, nos cortes ali por baixo, nos desarmes. Está se multiplicando em campo a Darlene, né? E ela, inclusive, que deu assistência pro gol da Pimentinha. É uma excelente partida, mais uma dela na competição, né, Marina? Ela que tem 13 assistências, tá chegando a 13 assistências, e também tem 9 gols na competição. E ela que tava doida, né, para esse clássico, provavelmente. Ela tava querendo muito esse clássico, por conta principalmente de como foi a postura do Flamengo, né? Foi bem abaixo do esperado, da média, no confronto que a gente acabou empatando e perdendo nos pênaltis. Então, esse jogo é aquele jogo realmente para dar o sangue, para dar a vida. A Darlene tá fazendo isso. E aqui tem o Tomegão, mais uma linda jogada dela. Fez o passe com a Jayane, mas a Jayane bateu pela linha de fundo. Ela deu um toque ali por cima da marcação. Bonito lance da Darlene. Agora repara que nesse segundo tempo, Thiago, o Vasco não conseguiu chegar. Não chega aqui ao ataque do Flamengo. É o Flamengo a todo momento dominando aqui, né, esse segundo tempo. Às vezes nem fazendo, criando chances tão claras, assim, até consegue chegar. Falta clara agora em cima da Sorriso, né? Ei, cartão, né? O juiz falta pra cartão. Já tá tirando ali o cartão do bolso. Falta mais que feia, merecido, né? Esse cartão, né, Thiago? Foi pra camisa 11, Barão do Vasco. Exato, a Dani acabou chegando forte realmente em cima da Sorriso. Foi bem na frente aqui da nossa Júlia Corson, então. Até a Júlia deu um cartão. Eu tava aqui de olho, que eu sabia que esse cartão ia sair. Exato, né? A falta em cima aqui da Sorriso. Quando temos o tempo técnico, a parada técnica, né? Pra quem não sabe, tava até vendo nos comentários, né? O pessoal perguntando
porque a parada técnica, né, Marina? Por conta também do calor, para dar aquela hidratada também nas atletas, né? Muito calor aqui no Rio, né? Muito sol, para dar aquela hidratada, parar um pouquinho o jogo. E é aquilo que a gente sempre conversa, né, Marina? Nesse momento, não seria bom a parada pro Flamengo, né? O momento do Flamengo é muito bom e dá uma esfriada no jogo, né? Ter essa parada no meio da partida. E nesse momento, aquele bate-papo com o Celso Silva para dar aquelas ajustadas, aquela conversada. Mas o que você conversaria se você fosse Celso Silva? O que você falaria com as nossas meninas da Gávea? Diferente do primeiro tempo, que a parada foi boa pro Flamengo, né? O Flamengo precisou daquela parada ali para voltar até mais acordado. Não voltou de imediato, mas ao longo do primeiro tempo ali, no final do primeiro tempo, o Flamengo acordou mais. Segundo tempo, o Flamengo, uma postura totalmente diferente, com muito mais posse de bola, tentando trabalhar mais essa bola ali de pé em pé, né? Não aquela bola com aqueles chutões muito longos que às vezes acabam não funcionando, tentando até conseguindo infiltrar mais a zaga do Vasco. O Vasco sabe que precisa sair para o jogo, então fica muito mais difícil para elas, né, buscarem essa partida. E aí nisso, tentar aproveitar, a gente vai rever esse lance lindo que o Flamengo acabou, essa bola batendo no travessão da Rafa Barros, achou ali a Darlene merecia até ter feito esse gol, né, de tanta qualidade que ela chutou e de um lindo passe que a Rafa acreditou na jogada e conseguiu dar essa assistência para a Darlene, voltar com essa postura de um jogo menos faltoso, como foi no primeiro tempo, que agora no segundo tempo a gente já viu que já mudou, mas o Flamengo trabalhar essa bola e ir em busca desse segundo gol aí, que tem chance de sair, Thiago. Exato, né? Que lance, né? Estava revendo aqui a jogada e a Rafa, ela fez assim o movimento que ela fazia o cruzamento direto, né? Aí a defensora do Vasco ficou parada. E aí ela conseguiu passar, foi no fundo e teve um campo de visão muito melhor, né? Um espaço melhor. E foi inteligente, muito, né? Muito inteligente, né? Aí a Pimentinha acabou não conseguindo a finalização. Ficou na Darlene, que mais um lance bonito, né? Um balão. E ela pediu essa bola de volta, né? Da Jaiane. E a Jaiane bateu pela linha de fundo. Alguns lances desse segundo tempo pra você aqui na Flá TV. O Mengão vai vencendo. Você que chegou depois, o Flamengo vai vencendo. Gol da Pimentinha aos 43 minutos do primeiro tempo, camisa 29 do Flamengo. E o Flamengo vai se classificando para a finalíssima. Vai chegando a final do Campeonato Estadual Feminino. Para enfrentar o Fluminense também em jogo único. Decisão aí que ainda não tem data definida, não tem ainda certo, Thiago, esses detalhes, mas fique ligado aí nas redes sociais do Flamengo, que a gente vai trazendo para você. Flamengo passando, pega o Fluminense na decisão, porque o Fluminense venceu o Botafogo nos pênaltis. A nossa Júlia Corson chamou, tem informação por aí, Júlia? Só uma presença ilustre aqui do meu lado, nossa Ana Portugal veio prestigiar as companheiras de time. E aí, Ana, como é que tá essa semifinal aí? Tá bom, né? Nossa, tá muito boa, o jogo tá super quente. E é isso, cara, vamos com foco na final e segurar isso aí até o final. Isso aí, então só... O que foi? O jogo tá bom demais. Tá bom demais, ela tá tensa aqui do meu lado, Thiago, até voltar aí pro jogo, mas tá aqui prestigiando as amigas, né? Valeu, valeu demais, Júlia, com a Ana Portugal, né? Atleta também que jogou bastante a competição, né? Aqui nesse campeonato estadual feminino. Ana Portugal hoje tá só na torcida aqui pelas suas companheiras também, as outras atletas do Flamengo que estão se recuperando de lesão. Outras também do Sub-18, né? Estão aqui acompanhando. Isso é muito legal. Essa união também, não só no profissional, mas também no Sub-18 do Flamengo. Todo mundo aqui na torcida, né, Thiago? É, e a Ana Portugal, que já é também profissional, né? Sem contar essa. Elas descem, ajudam a base, voltam, ajudam no profissional. Essa é são muito as legal. Joias da base e a importância que o Flamengo tanto tem batido nessa tecla, né, de investir nas suas joias, é claro, contratar as jogadoras que têm mais experiência, como a Darlene, que a gente vê que faz muita diferença dentro de campo, né? A Rayane também, por exemplo, para ajudar esse time, para dar uma encorpada maior e dar mais experiência, questão da experiência junto com a jovialidade das outras atletas. Mas esse investimento na base já é muito importante para que elas já cheguem no profissional, até por conta de ritmo de jogo, de intensidade, e já saberem como é que funciona. E olha a Pimenta subindo, uma bola que parecia perdida, ela consegue ganhar na sequência. Tem lateral aqui a favor do Vasco, mas valeu toda a intensidade, toda a entrega da nossa Pimenta.
22 minutos. Tem detalhe aí, Marina? Não, a pimenta, hoje a gente pode até falar, né? A pimenta tá mais apagada, mas não é nem por conta só disso, né? É por conta do Anthony já conhecer esse... Já jogaram juntas, né? Estudou esse time do Flamengo. E a marcação em cima da pimenta tá, assim, hoje demais, né? Por conta... Sabe a qualidade técnica dessa jogadora, é artilheira do campeonato junto com a Anne do Vasco. Então a marcação dela está em cima, ela não consegue se movimentar, né? Não consegue sair ali, porque a marcação dela é dupla, às vezes até tripla, dependendo da bola que ela vai receber. E aí o Anthony fez, na visão do Vasco, né? Fez o que ele poderia fazer de melhor, que era colocar duas a três jogadoras para marcarem a Pimenta, e a Pimenta não conseguir sair ali em busca desse gol. É a Pimenta que ainda não teve aquela oportunidade, aquela chance. Artilheira da competição junto com a Anne do Vasco. 15 gols cada uma. A Anne que faz o passe nesse momento. Tentou a devolução e a bola sai pela linha de fundo. 23 minutos. O tempo vai passando. O Flamengo vai ficando cada vez mais perto da vaga na final desse campeonato estadual. Feminino, Flamengo buscando o hexacampeonato. Aqui a bola com a Cida. Toda a experiência da Cida faz o levantamento lá na frente, buscando a Pimentinha também. Muito marcada nesse segundo tempo, né? Não conseguindo evoluir. Núbia, mais uma bola chutada para o lado. Mais um corte dela, tá ligada na Núbia, camisa 14 do Mengão. Lateral batido, Rayane bem demais aqui na jogada, mas foi marcada a falta. Falta da Rayane, camisa 94, ela que também está fazendo uma ótima partida. Começou como jogadora mais aberta pelo lado direito e agora veio para o meio de campo, fazendo uma função mais de marcação. Dessa vez ela chegou um pouquinho atrasada e a falta foi cometida, falta marcada. Você que chegando junto com a gente na Fla TV, está curtindo a vitória do Mengão? Deixa aí seu like, a meta é 5 mil, estamos quase batendo. E se passar também dos 5 mil, melhor ainda, né? Mas a gente está muito pertinho. Deixa seu like, que é muito importante. Deixar o seu joinha aí na transmissão. E também se inscrever no canal. Também é importante demais. Bola levantada pelo Vasco, vai chegando a Kaká. Faz a defesa, encaixa e não solta. Já sai jogando com a Jaiane. Subindo em velocidade o Mengão. Pra quem sabe buscar o segundo gol da partida. Darlene fez o passe na frente. Ayane recebeu pra pintar mais um. Vai pintando, evoluiu! Gol! É do Mengão! É dela! Ayane, camisa 94! No passe espetacular de Darlene de novo, no meio da marcação, quebrando na defesa do Vasco da Gama. A Rayane recebeu em velocidade, passou e tocou no fundo da rede. Mais um belo gol do Mengão. Rayane entre as pernas da Flor, coloca no fundo da rede e faz mais um gol do Mengão, que está mais perto do que nunca da finalíssima do estadual. Rayane é o Mengão orgulhando a sua nação, fazendo mais um na marca de 24 minutos. O Mengão tá na frente e amplia o placar, Marina Damas. Mais um da Darlene, né, o Thiago? Faz muita diferença. Ela é uma jogadora realmente de muita visão, muito técnica. Acha essa bola, essa individualidade da Darlene, essa qualidade dela em achar a Rayane ali limpada, essa assistência linda pra Rayane, que foi muito bem na jogada também, né? Avançou a Rayane que tava ali, a gente viu, já comentou que ela estava jogando como sua posição de origem, que é lateral direita, durante o primeiro tempo. No segundo, ele muda por conta da ausência da Kailane. Ele tira a Kailane. A Rayane vai mais para o meio. E aí, linda jogada da Darlene. Linda, linda, linda. Achou a Rayane, que comemorou muito esses 2-0. Flamengo voltou muito melhor para o segundo tempo. E agora aproveitando e fazendo esse gol merecido, Thiago. Olha, mais um passe da Darlene. Fica até sem palavras, o Marina, da forma que ela quebra, né, a marcação e o quanto que ela tá jogando hoje, né? Mais uma roubada dela. Ganha pelo meio, tabela com a Rayane. E aí tem a atleta do Vasco com câimbra, né, nesse momento. Nossa, e como dói, hein? Do jeito que ela esticou, ficou.
Sentindo muito o atleta aí do Vasco. Jogo até interrompido, né? Me parece, né, que são câimbras ali da atleta do Vasco da Gama. Vai sendo puxada aqui a perna dela. Que fique tudo bem com o atleta também do Vasco. 27 minutos. E a gente falava aqui da Darlene lá que roubou essa bola. Tá revendo aqui o lance. É a camisa 11 do Vasco, né? Ela já caiu sentindo, puxando aqui a Dani Barão. Ela que já tem um cartão também na partida. Já caiu levantando a perna, sentindo muito. Mas a gente falava aqui da forma como a Darlene acha suas companheiras, né? E são assistências muito conscientes, né? Ela tira no meio da marcação, chegando a 14 assistências na competição, em 12 partidas. Ela que tem também 9 gols. Então, realmente, um campeonato espetacular da Darlene. Esse estadual. Impressionante, né, Marina? Mais uma assistência na conta dela. E tem nem o que falar, né? No meio da defesa, ela achou mais um passe. Rayane, muito bem colocada. Começou ali aberta, foi pro meio e terminou ali como uma atacante no... fazendo esse gol, né? Rayane se movimentando o campo todo, né? Se movimenta muito bem, tanto pela lateral quanto ali pelo meio. E agora avançou mais para achar esse gol. Mas realmente, Darlene fazendo mais uma boa partida, né? E é a experiência que eu tanto falo para mesclar com as atletas mais jovens, mas a experiência também ajuda muito dentro de campo. Com certeza, 28 minutos. O Flamengo vai se classificando para a final, para pegar o Fluminense. O Fluminense que eliminou o Botafogo. Foi 1-1 no tempo normal. O Fluminense eliminou nos pênaltis. 3-0 em cima do Botafogo. Decisão também vai ser jogo único. E ainda não temos a data certinha, né? Ainda vai ser definida essa data. E o Flamengo vai tentando aqui mais uma vez, subindo aqui com a Darlene. Fez o passe mais uma vez, tentando distribuir o jogo. A Jaiane até agradeceu, né? Porque ela entendeu ali a intenção, né? O passe já vinha passando. Estela, perfeita no lance, Estela! Na roubada de bola, na distribuição da jogada. Volta com ela. O pé de ferro, ela ganhou muito bem, né? Entregando 110%, Marina. Outra que vem fazendo uma grande partida é a Estela. A gente já tinha comentado dela no primeiro tempo, né? Das jogadas que ela consegue tirar limpa e agora... Linda mesmo. Realmente, a Estela fazendo uma ótima partida, Thiago. A Rayane que chegou ao seu segundo gol na competição. A Rayane com esse gol que ela acabou marcando. 2 gols, a Pimentinha que tinha marcado também. Pimentinha que tem 7 gols também no estadual. É o Mengão se classificando, é o Mengão chegando na finalíssima, é jogo único. Darlene bateu de longe, vai pintando, espalma a flor. A Darlene está demais. Ela tá on fire no jogo. Ela tá on. Que batida e que defesa, já botou bola na trave, já deu 2 assistências, já bateu para a flor fazer defesa. E mais uma vez, bola pela linha de fundo, que defesa em Marina Damas. Defesaça também, conseguiu tirar essa bola da Darlene ali, que estava muito ligada, ela tá sempre também muito presente, né? Ela é essa meio campo de criação, mas também tá ali na frente, tentando deixar o dela, tentando anotar o dela. Essa bola parada da Sorriso também é muito perigosa, hein, Thiago? Pintando é ali dentro. É muito forte também. Quem sabe o terceiro gol do Mengão, bola levantada, vai passando de cabeça. A Pimenta coloca pela linha de fundo. E sai em tiro de meta. 31 minutos desse segundo tempo. É o Flamengo chegando à final, cada vez mais perto da finalíssima do estadual para buscar esse hexacampeonato. Rayane no desarme. Não deu certo, volta com a Núbia. Aqui faz o lançamento buscando a Pimenta. Mas ela fica aqui nas mãos da Flor. É pra ganhar! Pra ganhar, Flamengo! Vamos chutar um campo de ataque, ainda tem jogo aí pela frente. 31 minutos, o Flamengo segue em cima, o segundo tempo muito bom do Flamengo. Criou muitas oportunidades, alto nível do Flamengo. Botou bola na trave, fez a Flor trabalhar várias vezes. E claro, fez o segundo gol ainda com a Rayane. Passe da Camila pelo meio, vai passando por todo mundo até chegar na Cida. Ela calma o jogo, deixa com a Rayane de novo. Agradecendo demais aqui a audiência na Flá TV, porque batemos aí os 5 mil likes. Valeu demais, nação!
Eu falei, Marina, a nação nunca decepciona. Nem ia ser hoje, né, Marina? 2-0 no placar, no clássico. Que a nação ia decepcionar. Ainda mais numa semifinal, né? É. Preocupação com o joelho. Valeu demais toda a nação. Chegando em peso. E já que a gente chegou a 5 mil, Marina, se a nação bate 5 mil, a gente bate 7 mil também, né? Com certeza, Thiago. Convoca aí a nação, Marina. Então vamos lá, nação. 2-0, 33 do segundo tempo. O Flamengo voltou muito melhor para esse segundo tempo. Darlene está dando show dentro de campo hoje. Não só hoje, né, mas como em várias partidas. Ajuda demais essa equipe. Darlene realmente é uma peça fundamental. Todas as meninas parece que acordaram, né? Voltaram muito melhor para essa segunda etapa. Devem ter ouvido muito do Celso Silva lá no vestiário. Então, deixa o like, compartilha, curte, inscreva-se no canal. Mas o mais importante, galera, deixa o like aí pra gente conseguir alcançar nossa meta de 7 mil likes aqui na nossa transmissão. Hoje é semifinal, né? E é contra o Vasco, é sempre um gostinho a mais ali nesse clássico. É, classificação pra final já vai ficando cada vez mais perto. A nossa Júlia tem informações no campo de jogo, é isso, Júlia Corson? Isso, Thiago. Ia só avisar que o jogo estava parado por conta da jogadora de camisa 10, Jane, que estava no chão, recebeu atendimento, mas... ao que tudo indica, vai voltar já. Beleza, então valeu, Júlia Corson, ligada em tudo no campo de jogo. Deixando nada passar. Passa aqui de lado com a Sorriso. Volta tudo aqui no campo de defesa. O Flamengo vai vencendo por 2-0. Os gols da Pimentinha e também da Rayane. Levantamento da Rafa Barros. Aquele levantamento que a gente conhece, vai passando por todo mundo. Evoluir! Contra no levantamento que a gente já conhece da Rafa Barros, sempre muito perigoso, sempre fechado, sempre com muito veneno. A bola foi desviada pela marcação do Vasco, enganando a goleira Flor, e foi morrer no fundo da rede. Bola levantada, teve o desvio e pareceu ali da Camila, e a bola morreu no fundo da rede. Naquela bola que a gente já conhece, sempre muito perigosa da Rafa Barros. A bola entra no fundo da rede, mais um gol do Flamengo, 3-0. O Mengão orgulhando a sua nação e cada vez mais perto da finalíssima, Marina Damas. E o Vasco sentiu muito, né? Desde a saída do primeiro tempo, que o Vasco tomou aquele gol ali no finalzinho, o Vasco também voltou com uma outra postura para o segundo tempo, não conseguiu sair como estava no primeiro tempo. Eu até falei que o Vasco ia tentar sair ali, né? Mas agora com 3-0 vai se fechar ainda mais do que estava no primeiro tempo, para não levar até mais gols, né? Porque esse placar realmente já fica mais difícil para elas reverterem. Flamengo aproveitando todas as oportunidades, gol contra agora, mas muito mérito também da Rafa, que acreditou que foi na jogada, né? Deu o lançamento, o gol acabou sendo contra ali. Eu só também não consegui ver de quem foi o gol marcado ali pela jogadora do Vasco. Eu tenho essa informação, gente. Opa, então traz pra gente, Júlia. Da Araújo, camisa 3 do Vasco. Perfeito, Júlia. E aproveitando aqui também pra falar da substituição do Flamengo, saiu a Rayane, camisa 94, autora do gol, pra entrar a Andressa, Dedê. Do segundo gol, né? Beleza, então Dedê em campo. E o gol confirmado, então gol contra da Araújo. Gol que... confirmar aqui quantos minutos, me parece que foi aos 33 minutos desse segundo tempo, quando temos aí a Sorriso caída. Vamos aguardar aqui, porque parece que são câimbras, né? Ela que está sentindo bastante nesse momento. Parece câimbra mesmo, Thiago. Isso dói, hein? Câimbra dói demais. O Flamengo vai vencendo 3-0, aproveitando, Marina Damas, que o jogo está parado. O que falar desse segundo tempo aí do Flamengo? Após, claro, a primeira etapa, o Flamengo já estava vencendo por 1-0, mas foi uma primeira etapa, como a gente falou, muito truncada, muitas faltas. O Flamengo não criou tantas oportunidades, e quando criou a única mais ofensiva, perigosa, acabou, né, fazendo gol.
Mas no segundo tempo, uma outra postura, né? O Flamengo girou completamente, virou completamente a chave e conseguiu fazer um segundo tempo exemplar, né? Não, uma postura até das duas equipes diferente do primeiro tempo, né? O primeiro tempo de muitas faltas, e é isso que a gente acaba vendo que dificulta o jogo, cai a qualidade, o Flamengo não consegue criar, o Vasco também ficava mais difícil por conta das faltas, vem o Flamengo. E aqui vem de novo o Mengão, vem empolgado, bola levantada da Pimentinha, vai pintando o gol da Darlene, tá faltando dela, da Darlene também, da Pimenta, que tava ali no complemento. Quase, quase o quarto gol do Flamengo, 37 minutos, por muito pouquinho. A pontinha da chuteira ali da Pimenta, ela gosta de fazer gol, né? Ela é viciada em fazer gol, tá querendo dela também. E quando ela vê a bola passando assim tão pertinho, e com aquele gostinho. Mas pode completar, Marina, o seu raciocínio. E aí o Flamengo voltou com uma postura totalmente diferente do que foi no primeiro tempo, do que foi também na partida contra o Vasco, fora de casa. Então o Flamengo realmente acordou aí, viu o que precisava fazer, que era pressionar e trabalhar mais essa bola, como fez. A gente vê as jogadas, e muito também pelo talento da Darlene, né, levando essas bolas, acreditando, criando essas jogadas para que o Flamengo conseguisse achar o segundo gol com a Rayane e o terceiro ali que acabou sendo contra, mas no, na jogada da Rafa Barros. Thiago. Que entrou bem demais, né, Rafa Barros? Entrou muito bem na partida. Fala comigo, Júlia. Duas mexidas na equipe do Vasco. Saiu a Anne, camisa 10, para entrar a Giovana, camisa 13, e saiu a Barão, camisa 11, para entrar a Milena, camisa 17. Beleza, então duas mexidas do lado do Vasco nesse finalzinho, 38 minutos, o Flamengo vai levando essa vaga, vai chegando à final da competição. E agora, mais do que nunca, a Pimenta vai querer deixar o dela, né, para passar a Anne. Com certeza. Mais chance da Anne ser artilheira caso a Pimenta faça gol. Com certeza, nesse jogo e também na final, né? Ela vai ter ainda a oportunidade na final. O Flamengo concretizando aí essa classificação, tá muito perto. Mas já deixando o gol dela agora, já é artilheira. Já fica isolada ali. Isolada, bem lembrada aqui pela Marina. A Anne, que tem 15 gols, assim como a Pimenta, artilheiras da competição. Então, Thiago, a Pimenta tem a oportunidade de chegar essa artilharia isolada. Aqui toca a bola o Vasco, recupera a Estela. Que partida também da Estela. Como a Marina já tinha falado. Mas aqui só... Thiago. Também trazendo aqui a minha opinião também em relação à partida da Estela, que foi muito boa. Mas fala comigo aí, Júlia. A Sorriso, que está no chão, mais uma vez, ela vai ser substituída. Já até levantaram a placa aqui, vai entrar a Renata no lugar dela. Então sai Sorriso, camisa 6, para entrar a Renata, camisa 13. Beleza, então Renata já em campo. Valeu, Júlia. Sorriso tá sentindo bastante, Thiago. Pediu a maca aqui, realmente complicou pra nossa rainha da resenha. É. Tomara que seja só câimbra, né? Que não seja nada muscular, de ser uma lesão mesmo, né? Seja só uma câimbra que passe rapidamente. Sem dúvida, porque vem final aí. Exatamente, precisamos dela na final, né? Precisamos da Sorriso muito. Ela vai sendo conduzida ali na maca. Vai ser retirada daqui a pouquinho. 40 minutos, o Flamengo muito perto dessa vaga na final, para pegar o Fluminense. Fluminense que eliminou o Botafogo. Valeu demais, Sorriso, muita entrega em campo, voltando ao time. Saiu ovacionada, Thiago, todo mundo aqui aplaudindo ela, inclusive eu. Demais, demais, aqui a Sorriso saindo e entrando já a Renata. E aqui tenta o Vasco no finalzinho. Kaká saiu do gol. Sensacional, Kaká. Passou por mais uma. Demais aqui a nossa Kaká. Muita experiência também. Tá jogando muito, muito bem aqui com os pés. E vem subindo o Flamengo com Pimentinha. Teve desvio. Bola pela linha de fundo. Escanteio. Vai vir levantamento. Quem sabe nesse finalzinho, quarto gol do Mengão. Que posicionada Rafa Barros. Reta final da partida. O Flamengo vai chegando na final da competição do campeonato estadual feminino. Vai passando por todo mundo. Darlene tentava a finalização. Saiu mascada. Mas vai ficando aqui com a Cida. Camisa 4 do Mengão. Assim pelo meio acabou não tendo a devolução na Cida. E o Vasco vem subindo no finalzinho. Lançamento ao campo de ataque. A Pimentinha tá por ali, ó. De cabeça, correu o campo todo.
E ela vai ficando com a Kaká. Kaká fica com ela, guardou o máximo de tempo possível. 42 minutos, Marina Damas. Classificação vai se concretizando. E agora é pensar também no Fluminense na final. Ainda não tem data certinha, mas Fluminense vai ser o adversário do Flamengo nessa finalíssima, hein, Marina? Em breve será divulgada aí essa grande final entre o Fla-Flu, que vai ser muito bom também, dois times de muita qualidade. A gente viu o Fluminense, que o jogo contra o Fluminense... Vai com você, Thiago. Darlene na bola é perigosa. É, aqui vem subindo o Flamengo. Darlene passou por um, passou por dois, bateu no canto, vai pintando o golaço! Golaço! Evoluiu! Gol! É do Mengão, é do Mengão, é do Mengão, é dela! Darlene, camisa 27, que jogo, que partida! E que gol ela faz nesse final de jogo! Darlene passou por uma, passou por duas, bateu de chapa no ângulo, não deu chance para Flor. Você vai revendo a jogada, passou por uma, deixou no chão, passou por outra e ela bateu consciente, no alto, bonito. É o Flamengo fazendo o quarto gol, virando goleada. Darlene é o Mengão, orgulhando a sua nação. Darlene na marca. Nesse finalzinho de jogo, aos 42 minutos, fazendo o quarto do Mengão, Marina Damas. É até difícil, né? É até difícil, Thiago, falar depois desse gol da Darlene. Realmente é muita qualidade, muita entrega da Darlene dentro de campo também. Tava engasgado aquele jogo contra o Vasco, tava engasgado aquele empate. E hoje esse 4-0 é realmente para respirar com alívio, chegar com muita, mas muita moral nessa final contra o Fluminense, fazer essa reedição da final 2019 que o Flamengo venceu, reencontrar também depois daquela semifinal que o Flamengo acabou ficando para trás na edição 2020. Então é uma final que vai prometer muita, mas muita entrega das meninas, um segundo tempo completamente diferente do que a gente viu aqui no primeiro tempo, e a gente vê como aquele gol no finalzinho foi importante para o Flamengo voltar muito mais confiante, acertando mais os passes. A entrega da Darlene dentro de campo é linda de se ver, e agora esse gol, né? Eu falei, eu vou deixar você falar, Thiago, porque a bola com a Darlene é perigosa. Limpou uma, deixou a outra para trás e meteu a bola na gaveta. Linda, lindo, lindo gol da Darlene. Linda jogada de individual dela, né? Muito participativa para mim, a craque do jogo hoje. Com certeza, que partida, né? Que partida da Darlene, duas assistências espetaculares, mas esse gol aí é para fechar com chave de ouro, espetacular. Décimo gol dela na competição e pode vir mais nesse finalzinho. 45 minutos, o gol foi aos 42. Bola com a Jaiane, deixando com a Darlene. Levou na perna direita, tentou de calcanhar, não conseguiu passar. O Vasco tenta ainda nesse finalzinho, mas o Flamengo... A gente já pode cravar. O Flamengo está na final do estadual para pegar o Fluminense. Aguardando aí apenas os acréscimos do jogo. O Flamengo teve um segundo tempo exemplar. Jogou muito na segunda etapa. Núbia fazendo passe com a Dedê. De cabeça, Renata. Deixando um pouquinho mais na frente, tem um corte da marcação. E olha, pelo esse gol aí da Darlene, vale o seu like, hein? Você que ainda não deixou o like depois desse gol da Darlene... Tô acreditando que você ainda não deixou o like. É, deixa o like, hein? Solta o dedo aí no like, porque... Pelo gol dela merece, só pelo gol. Pela vitória, obviamente, pela classificação, mas pelo gol da Darlene nesse finalzinho. E pela postura do Flamengo, que mudou nesse segundo tempo também, né? 4-0, golaço da Darlene, partidaça da Darlene. Flamengo classificado pra final, por que você não deixou o like? É, não tô te entendendo. Deixa o like, compartilha. Isso aí, vamos em meta aí dos nossos 7 mil likes e inscreva-se no canal, né? Exato. Claro. Se passar dos 7 mil, melhor ainda. Ativa o sininho, como a gente vai vendo ali na imagem. Isso aí. Pra você não perder nada aqui da Fla TV. Com certeza. Deixa aí seu like nesse finalzinho de transmissão. Aqui sobe o Vasco, lançamento lá no campo de ataque, buscando a Bebel. Bebel gira, tem a marcação da Nube em cima dela. Foi puxada, Bebel levando. Deixa de lado a batida no canto. E é gol do Vasco. No final da partida, gol da Carol. Aos 46 minutos. Carol diminuindo o placar.
para o Vasco da Gama. 46 desse segundo tempo, o Flamengo tomando esse gol no finalzinho, mas 4-1, placar já definido. 47 jogados nesse segundo tempo. Você vai vendo de novo a batida no ângulo, quando termina o jogo! Fim de papo aqui na Gávea, o Mengão está na final do Campeonato Estadual Feminino! Após a vitória por 4-1, um primeiro tempo que foi complicado, foi difícil, muitas faltas, foi muito truncado, muito nervoso, muito tenso. Flamengo fez o gol no final do primeiro tempo e no segundo tempo deslanchou o Mengão, marcando mais 3 gols. 4-1 no placar, goleada sacramentada. E é o Mengão na final da competição, Marina Damas. Na final, Thiago, a gente vai vendo agora Rayane, sorriso na tela aqui da Flá TV, comemorando muito, muito merecidas. E também, o mais bacana de se ver, além da comemoração, é que diferente ali do jogo que teve, o primeiro jogo, né, Flamengo e Vasco, sem ser de semifinal, porque lembrando que a semifinal é jogo único, mas durante as rodadas o clima terminou muito tenso, um jogo com briga ali no final, e a gente não gosta de ver isso, óbvio, né, a gente sempre gosta de ver um clima, apesar de ser clássico, apesar de ter essa disputa muito grande, né? Agora as meninas do Vasco ali, as meninas do Flamengo abraçaram algumas atletas do Vasco. Saindo aqui, respeito acima de tudo, as meninas do Flamengo comemorando muito, as nossas atletas vibrando muito, porque sabiam o quanto essa vitória era importante, quanto essa classificação era importante para esse trabalho que o Flamengo vem fazendo aí, de chegar ano que vem, conseguir se classificar, como deixaram de se classificar esse ano, ficaram ali em nono lugar das 8 vagas, né, que precisam avançar para a próxima fase no Campeonato Brasileiro. Então, é o trabalho do Flamengo já começando. E claro, a gente sabe que tem muito ainda a evoluir, contratações para o ano que vem, mas são os primeiros passos já sendo dados aí, essas movimentações, atletas contratadas como a Núbia, por exemplo, que é uma excelente zagueira, apesar de ser muito nova, a Pimentinha, que a gente vê que realmente traz uma qualidade, ajuda muito ali na frente, né? Ajuda também na marcação, a gente viu aquela bola ali que ela tirou da zaga. Então é muito merecido, o Flamengo voltou com uma outra postura para o segundo tempo e foi essa postura que o Flamengo conseguiu imprimir para levar esse placar, levar esse resultado para a final. E claro, chegar com 4-0 depois do seu maior rival, das suas maiores rivais, né, que é o Vasco, nessa história, e chegar também contra uma rivalidade enorme, que é contra o Fluminense na final, foi muito importante realmente. Rayane, sorriso, como, né? Muito felizes. E a sorriso já recuperada. A gente já fica mais tranquilo. Tá ali depois pulando. Dessa, é um bom sinal, né, gente? Ela tá ali pulando, cantando, graças a Deus. É um ótimo sinal, Júlia. Já tá ali cantando, já tá bem. Melhor então foi sinal que esse mesmo. Impossível. Já vamos poder contar com ela na final. É isso, a nossa sorriso bem demais também na partida. Você vai ver as imagens do campo de jogo. Você pertinho aí das atletas do Mengão, das nossas meninas da Gávea. É o Mengão que hoje orgulhou e muito a sua nação. 4-1 no placar. Os gols marcados pela Pimentinha, também a Rayane, Darlene, um gol contra da Araújo. Um segundo tempo, especialmente, né, no segundo tempo, que foi muito bom do Flamengo. Fazendo a sua partida e também se classificando à final para pegar o Fluminense, que eliminou o Botafogo. Ainda sem a data definida, mas teremos Fla-Flu na final da competição. Na final desse estadual, é o Mengão buscando o seu hexacampeonato, campeão em 2015, 16, 17, 18, 19. Teve a sequência interrompida em 2020. Mas vai buscar esse hexacampeonato. Agora diante do Fluminense. Toda a festa aqui das nossas meninas da Gávea, muita emoção também. 6.200 likes, hein? Falta pouco para nossa meta. Até terminar aqui... o pessoal aqui... tá 300 nesse momento. Você falou, já subiu para 300. Até terminar aqui, temos que sair com 7 mil, né? Pelo menos 7 mil, né? A nação nunca ainda tá decepciona, aqui né, Thiago? Nesse finalzinho, nunca decepciona. E claro, a gente vai trazer aqui personagens daqui a pouquinho da partida. Continue com a gente aqui nesse pós-jogo especial, né? 4-1, Mengão se classificando, goleando o Vasco e passando a próxima fase...
que é a última fase da competição, que é a finalíssima. E jogo único jogo também. Jogo único também. Que é jogo único, é tudo ou nada, como as meninas se entregaram muito no em segundo tempo. Em casa também, né, Marina? Vão jogar em casa. Thiago. Exatamente. E a nossa Júlia Corson tem aí a personagem da partida, né? O Flamengo todo jogou bem, mas ela em especial foi muito bem. Apresenta aí pra gente Júlia Corson e também fala pra nação com quem que você tá. Apresento como se precisasse de apresentação, Thiago. Ela, Darlene, brilhou. Duas assistências e um golaço. Darlene, eu quase perdi minha voz por causa desse último gol, viu? E fiquei sabendo, inclusive, que você cantou pro Rafa Rezende, assessor aqui do futebol feminino do Flamengo, que hoje ia ser 4-0. Você cravou o placar. E parabéns, por favor, que golaço. Primeiramente, obrigada. Falei pra ele... Desculpa, 4-1, desculpa. Tranquilo. Eu falei pra ele realmente, mas é porque a gente ficou um pouquinho engasgado no jogo passado. A gente não conseguiu impor o trabalho que a gente vinha fazendo. E infelizmente a gente saiu com a derrota lá no jogo do Vasco. Então foi por isso que eu falei, cara, se a gente acreditar um pouquinho na gente e a gente entrar com vontade, muito mais que elas, eu acho que 4-0 no mínimo. E aí conseguimos ganhar de 4-1. Hoje a gente sai feliz daqui. E agora é descansar para a final. E se Deus quiser a gente também sair com a vitória. Com certeza. E tem Fla-Flu na final, né? Quais são as expectativas para essa grande final? As expectativas sempre as melhores, né? Mas a gente tem que respeitar o adversário. A gente sabe que vai ser um jogo difícil. Não vai ser fácil. Mas agora é descansar, colocar as conversas em dias. E chegar na hora do jogo e dar o nosso melhor, o nosso máximo, que é o que a gente sabe fazer. Com certeza, parabéns mais uma vez, Darlene. Obrigada. Brilhou, deixou a marca aqui na Gávea. Foi muito bonito de ver, viu? Muito obrigada. Tamo junto! Vamos! Então, valeu, Darlene. Agora vem ela. Pode vir aqui, Rayane. Você, olha, eu já tava de olho em falar com você. Já tava pensando em te chamar desde o primeiro tempo, porque você brilhou. Aquela roubada de bola ali. Gente, sério, todo mundo parou aqui, passou nos melhores momentos, foi uma coisa incrível. E aí, no segundo tempo, veio aí o seu gol, golaço também. Como é que você tá se sentindo de deixar sua marca aí nessa semifinal? Boa tarde, nação. Queria primeiramente enaltecer o nosso trabalho. Desde aquele jogo lá, 1-1, depois perdido nos pênaltis, aquilo ficou engasgado. Tudo bem que teve jogos depois, mas a gente tava esperando essa oportunidade de enfrentar mais uma vez o Vasco. E a gente conseguiu colocar em prática o que a gente não fez lá. É uma vitória sempre... É diferente, porque se trata de um Vasco e Flamengo. Flamengo e Vasco, no caso aqui, a gente jogando em casa. E feliz pelo gol, feliz pelas meninas, a entrega que a gente teve. A galera que viu o jogo pôde analisar que não foi um primeiro tempo muito bom. Papai do céu abençoou a gente com um gol. Mas no segundo tempo a gente veio trabalhando firme e sabendo do que a gente poderia fazer no melhor, graças a Deus saiu. Agora é descansar, foco ali na final. Descansar não, comemorar um pouquinho, né? Tem que comemorar, claro. Faz parte, né? Comemora, depois descansa. 4-1 tem que comemorar. Tô chateada com o gol, queria 4-0, mas tá bom, 4-1. Mas é isso. Obrigado, nação. Obrigado. Isso aqui é Flamengo. Respeito, comprometimento. Isso não é Vasco, isso é Flamengo. É isso. E, Rayane, inclusive, hoje, mais cedo, quando vocês ainda estavam no Cefã, a Rafa Barros fez um story falando que você ia fazer um gol. E dito e feito, né? Todo mundo, a Darlene quase acertou o placar, falou que iam ser 4 gols do Flamengo. A Rafa Barros previu também o seu gol. Tá acontecendo uma vibe vidente aqui no Flamengo, né? Eu espero chegar na final e a Rafa fazer um story de novo. Vai ter que fazer um story de novo, Rafa. Vai ter que fazer. Agora é tradição, né? É tradição fazer um story. Mas é isso aí, galera. Obrigado aí o pessoal que assistiu. Espero que a gente tenha honrado bastante a camisa, que você tenha gostado e acompanhe na final. Foi um jogão e um golaço seu. Parabéns, parabéns a todas as meninas. E eu vou aproveitando então aqui a companhia da Rayane para me despedir. Thiago, Marina, muito obrigada pela parceria de sempre. Que trio pé quente, hein? Modéstia à parte, que trio pé quente. Eu vou ficando por aqui. Obrigada, nação, pela audiência. Fla TV é mais Flamengo para você. Ó, gostei. Valeu, valeu, Júlia. Vem demais aí com a nossa Rayane aí no final também. Até trazendo o nosso slogan, né? Falando aí no finalzinho também. A Rayane já é de casa, né? Fica à vontade. Que partida também fez a Rayane. O time todo, né? Foi muito bem. A gente... É até injusto falar de uma atleta ou outra, né? O time todo foi coletivamente muito bem. Então, uma classificação mais do que merecida, né, Marina? Que se construiu no final da primeira etapa, o gol da Pimentinha. E depois, no segundo tempo, o Flamengo deslanchou, né? Fez o gol ali com a Rayane, né? Até sair esse gol da Rayane foi ali um domínio do Flamengo, né? O Flamengo teve as melhores oportunidades, saiu aos 24 esse gol da Rayane. Aí teve o terceiro gol, que foi o gol contra, né? Aos 33 minutos, e depois
fechamento do placar com aquele golaço da Darlene. E falar em vidência, a Darlene tá muito vidente. Quase, se não fosse aquele gol ali tomado no finalzinho, ela ia prever o placar de 4-0. No jogo passado, ela previu, eu tô tentando lembrar qual foi aqui, mas o outro, ela falou que a Renata ia entrar, fazer gol. Renata fez um golaço dos 9-0. Chapa, o mais bonito foi o da Renata. Renata até brincou no final, que ela tava com dor no pescoço, que ela se entortou toda para marcar o gol. Então, a Darlene tá muito vidente. Que essa visão para a final seja muito boa, né? Pro Flamengo. Me despedi, mas estou voltando para complementar essa fala da Marina, que a Cida também tinha falado que ia fazer gol, e entrou e fez. Que ela tinha falado, eu ainda não fiz gol no campeonato, só no brasileiro, ela entrou e fez o gol. Exatamente. Quando a Darlene tá vidente, esquece, né, Marina? quando a Rafa Barros tá manca, esquece. Quando a Pimenta tá loura, esquece. Tem vários. Então, aí, quando a Darlene tá vidente, esquece. Realmente, o time do Flamengo. Tudo que a gente comentou nesse final de segundo tempo foi exatamente o que a Darlene e a Rayane falaram, né? Sobre a entrega delas, como um primeiro tempo realmente abaixo do que estava esperado, e o que eu comentei muito durante toda a partida e durante o pré-jogo, né? O jogo que estava engasgado, aquele 1-1, perderam nos pênaltis, não tinha descido, ainda estava engasgado, e elas responderam da melhor forma, que foi dentro de campo, com a vitória por 4-1, e claro, a classificação para a final, melhor de tudo. Você só tem mais hoje, dia 21 de novembro, para se cadastrar no site melevanaçãobrb.com.br e participar gratuitamente do sorteio de 10 pacotes com acompanhante para torcer em Montevidéu e sem camisas oficiais. Basta ser cliente na Ação BRB Fla. Ainda não tem a sua conta? Abre agora e cadastre-se para concorrer. Então tem para você a tela com o QR Code. E aí você tem mais informações também nesse nosso finalzinho aqui de transmissão. Foi muito bom ter você aqui junto com a gente. É aquele final que é de praxe, né? A roda ali das atletas da comissão do Flamengo. Independente do resultado, né? É uma prática aí do Flamengo. Aquela última roda, aquele último papo que é muito importante. Independente de quanto foi o jogo, né? Tem sempre esse papo. E é muito legal essa união do elenco, né? Um elenco muito fechado, né, Marina? Esse time do Flamengo, né? São jogadoras que já se conhecem há bastante tempo, algumas chegando agora, né? Como as meninas que subiram do Sub-18, como a chegada da Núbia e da Pimentinha também, mas que encaixaram muito bem nessa equipe, né? Foram duas jogadoras que vieram para agregar demais. A gente vê a entrega delas dentro de campo, apesar de serem muito jovens, elas conseguem fazer a diferença. Não é à toa que a Pimenta, por exemplo, que subiu, e a Núbia são convocadas para a seleção, então a gente vê que realmente elas fazem a diferença e conseguem agregar muito a essa equipe aí, que no segundo tempo deu show, voltou muito melhor do que na primeira etapa. Com certeza, Marina. E a gente falou aqui do jogo, vamos aproveitar e acompanhar os melhores momentos. Aqui você que chegou depois também na Fla TV, talvez não tenha curtido alguns gols. Vamos colocar aqui na tela então, melhores momentos da partida. A gente vai acompanhando então os melhores momentos da primeira etapa. Tivemos aí, como falamos, né? A gente analisou aqui bastante. Inclusive, antes saiu o gol, né? Eu já ia pedir análise da Marina em relação ao jogo, que tava travado, né? Tava truncado. E aí, no lance seguinte, o gol do Flamengo saiu, né? Numa genialidade ali da Darlene também, na conclusão, né? No faro de gol da Pimentinha. A gente vai vendo alguns lances ali de desarme, né? Um jogo muito pegado, né, Marina? Até sair o gol no finalzinho da primeira etapa, né? Isso, até o primeiro até o final ali do primeiro tempo, vamos dizer assim, né? O Flamengo não estava conseguindo se encontrar, o Vasco até estava com mais posse de bola, apesar de algumas chances, o Vasco não conseguia nem aproveitar. Algumas boas que a Kaká fez ali, como, por exemplo, uma defesa boa que ela fez bem no cantinho, né? Mas também nenhuma de muito perigo, vamos dizer assim. Mas conseguiu até criar mais do que o próprio Flamengo, né? O Vasco veio muito fechado, marcando muito as nossas duas principais atacantes. As duas nossas atacantes, né? Que estavam em campo, que eram a Pimenta e a Pimentinha ali no primeiro tempo. Então elas também não conseguiam sair muito. E aí o gol só foi sair no final. Esse lindo desarme da Rayane, que merece... É aquele desarme que é tipo um gol, né? Que é aquela defesa da goleira que ela faz, que realmente às vezes vale como um gol. Ela fez um desarme ali na frente, que era uma jogada muito perigosa. A defesa da Kaká, que eu acabei de falar também, que foi uma boa chance de tirar a oportunidade do Vasco. E o que mais o Flamengo precisou realmente fazer foi aproveitar
o final do primeiro tempo para já começar a virar aquela chave ali do que não fez durante todo o primeiro tempo. Elas mesmas reconhecem que não foi uma boa partida aqui nesses 45 primeiros minutos, né, da etapa desse jogo. Tava engasgado e aí conseguiram sim colocar a cabeça no lugar e depois daquele lançamento lindo ali, da assistência linda, né, da Rayane, da Darlene, a Pimentinha se esticou toda e marcou esse golaço que a gente vai vendo aí na tela. Olha o passe da Darlene, lindo, né? E a Pimentinha acredita até o final, ela joga a perna lá na frente, a gente vê que ela joga a perna lá na frente e com o biquinho ali, ó. Ela domina, bota na frente e já faz o endostoque, né? Ela e aí isso aí já é quase no final do primeiro tempo, né? Já toda a liberação da Sorriso ali também. Que era um primeiro tempo muito truncado, tava se encaminhando realmente pra um 0x0, né? E aí então, a gente viu que esse gol deu a confiança pras meninas voltarem. E aí no segundo tempo, realmente, apesar de ainda muito... quase gol da Darlene ali na falta. Apesar de alguns erros que precisam ser melhorados, tá, Thiago? A gente não pode... Teve a classificação, mas a gente não pode nem fechar os olhos pra isso, né? O Flamengo ainda precisa melhorar em algumas questões de... muitos erros bobos, às vezes de passe em relação a isso. Mas é claro, exaltar hoje aqui, exaltar a vitória. E o Celso conversa ali com elas para melhorarem esses pontos. O gol do primeiro tempo deu muita confiança para elas virarem, voltarem com uma postura totalmente diferente. A gente vai ver agora o quase segundo gol, né? Nessa linda assistência também da Rafa Barros, que entrou ali na segunda etapa. A Rayane foi mais pro meio por conta da substituição ali, tirou a Kailane, que estava sentindo, já estava amarelada também, para não ser desfalque também até no próximo jogo, né? Não sei se ela poderia sentir alguma coisa, não ser desfalque na final. E aí o Flamengo foi se construindo ao longo do primeiro tempo. A Pimenta nesse jogo até não apareceu muito, porque ela estava muito marcada, de duas a três jogadoras ali marcando a Pimenta. Ficou mais difícil dela sair também. Uma excelente partida da Estela, que ajudou muito também nessa saída de bola. O Flamengo costuma ter essa saída de bola já desde lá da zaga, né? E a Estela limpando muito e ajudando muito também o Flamengo. E agora a gente vai revendo aí os últimos lances. Mais o passe lindo, né? Que foi o passe do gol, né? O segundo gol do Flamengo. E a conclusão certeira ali da Rayane, né? Botando entre as pernas da Flor. Foi muito fria também a Rayane na conclusão. Bem demais. Esse já era o segundo gol. Um gol que deu um alívio, né, pro Flamengo. Porque com 1x0 no placar, mesmo o Flamengo jogando bem, o Vasco poderia, num contra-ataque ali, quem sabe, empatar o jogo. Mas aí foi um gol que eu acho que foi o do alívio, né? Que deu aquela... Foi o gol da confiança, depois o gol do alívio, né? E aí o terceiro gol foi contra, e o terceiro gol o Flamengo já estava se encaminhando, o Vasco já estava também mais organizado, né? Mais perdido ali, apesar de ainda estar marcando muito ali, ali na sua zaga, né? Mas já não conseguia mais criar jogadas para ir ao ataque. Aí teve mais uma finalização da Darlene, né? Que estava demais, uma linda defesa da Flor. E a Flor que consegue se destacar, ela fez uma excelente partida no 1x1 do Flamengo. Fora de casa, hoje também fez boas defesas, né? Acabou o gol sendo contra agora do Vasco. Foi da Araújo, né? Camisa 3, raspou na cabeça dela. Ela tentou tirar ali, e aí foi o gol que entrando. Praticamente acabou com consagrou, o jogo, né? Consagrou, exatamente. Consagrou a partida. E o quarto foi só pra dar aquela coroada, né, Marina? E principalmente fechar. Com ela, né? Com a Darlene. Merecia, né? Hoje, especialmente, estava merecendo, né? Pela partida que ela fez, ela distribuiu o jogo, né? Distribuiu o jogo, colocou bola no travessão, colocou essa bola que quase ali a Pimenta aproveita, ia ser mais uma assistência da Darlene. É. Então realmente ela merecia fazer esse gol aí pra marcar essa saída também da Kaká foi linda, né? A gente tenta até comentar, mas essa saída da Kaká foi linda. Mas pra marcar todo esse ímpeto que ela colocou dentro de campo e realmente fez uma partida muito boa. E aí já a gente vai ver. Aí agora, o gol, ó. Limpou uma, deixou uma pra trás, limpou a outra. E colocou ali... E a batida consciente, nem se mexeu a Flor. Ela bateu com muita consciência, ela sabia o que estava fazendo, né? Ela com sabe. Com certeza, ela passou por uma por duas. Que golaço da Darlene no ângulo. E aí ela saiu para comemorar demais, mereceu muito esse gol. E fechou o placar 4x0 naquele momento, né? Ainda teve um gol do Vasco praticamente no último lance. E terminou 4x1. Placar até a comemoração da Darlene, ó. Comissão também do Flamengo. E é isso aí, teve o final ainda, o gol da equipe do Vasco com a 18. Carol,
E o projeto Anjo da Guarda contribuiu diretamente para que a Rebeca Andrade e Zaquias Queiroz fossem medalhistas olímpicos nos Jogos de Tóquio. Mas por ser gigante, o Flamengo quer ter cada vez mais atletas rubro-negros nas Olimpíadas. Quer ajudar a desenvolver e revelar novos atletas de ponta do Mengão? Seja um Anjo da Guarda agora mesmo. Para saber mais, aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela ou acesse o link que está na descrição. Então tá aí para você, ó, QR Code, para você ter mais informações do Anjo da Guarda aqui nesse finalzinho de transmissão. Agora as atletas do Mengão vão deixando aqui o campo, né, da Gávea, depois daquela roda, daquela conversa final, que é muito importante, né, Marina, para manter o foco, né, manter a cabeça no lugar para a final, que vai ser contra o Fluminense, já projetando aí rapidamente, né, esse jogo, né, que ainda não temos a data definida, projetando que vai ser um duelo que vai ser complicado, né, sempre clássico é muito complicado, e vai ser bem interessante, porque o Flamengo venceu o Fluminense, gol da Cida, e vamos aguardar essa finalíssima, né? É isso aí, vamos aguardar, né? Vamos fazer essa reedição de 2019, essa questão também, como eu falei, de por conta que elas, as meninas ficaram para trás em 2020, justamente contra o Fluminense, então isso também já liga aquele alerta de aumentar mais ainda essa disputa. O jogo foi difícil, o Fla-Flu foi difícil, foi aqui na Gávea, o Flamengo venceu por 1-0, a gente sabe também vai ser um jogo difícil. As meninas entrando com essa postura do segundo tempo, tem tudo para dar muito certo. É isso, Marina. E faça o Flamengo cada vez mais forte, seja sócio torcedor e tenha acesso a experiências exclusivas e a rede de parceiros do Nação. E mais, com o retorno gradual do público aos estádios, você ainda conta com prioridade e desconto na compra de ingressos. Acesse mengo.com.br e jogue junto com o Mengão. Então tá aí na tela. Acesse mengo.com.br e você tem mais informações. Tá aí nossa Rafa Barros, a nossa Paulinha também, fotógrafa aqui do Mengão, e as atletas que não participaram do jogo, fazendo aquele trabalho também, final, para também manter o ritmo. Marina Damas, a gente vai se encaminhando aqui ao nosso final de transmissão, mais uma vez, prazer estar aqui ao seu lado, 4-1 Mengão, classificado para a final, deixa aí seu detalhe final para a nação que esteve aqui junto com a gente, e só conferindo aqui, ó, quase batemos 7 mil, mas depois do jogo, certamente vai bater, vai passar os 7 mil likes, a nação chegou em peso e foi bem demais, fez aqui a festa nos comentários. Marina, deixa esse seu detalhe final, muito bom estar ao seu lado e, claro, até uma próxima. Até a próxima, Thiago, espero que seja na final aí para a gente consagrar com muito pé direito, né, que fomos muito bem aí nesse campeonato. Já levamos a Taça Guanabara, agora em busca do Hexa, em busca de levantar mais uma taça. Claro, agradecer você, Júlia, que esteve conosco aqui nessa transmissão. Parabenizar esse jogo, principalmente esse segundo tempo das meninas, que elas me reconhecem que o primeiro tempo não foi bom. Então, esquecer esse primeiro tempo virou a chave. O segundo tempo foi muito melhor. As meninas conseguiram realmente apresentar um futebol melhor. Alguns detalhes ainda a serem melhorados para o jogo do Fluminense, contra o Fluminense, que na final tem que entrar no máximo da perfeição. O máximo perfeito possível, elas precisam entrar para ganharem do Fluminense, levantarem essa taça. Agradecer também a nossa zagueirona do Sub-18, que participou com a gente no intervalo aqui, Bia Araújo. Brilhando demais, também já está à vontade, já está em casa, tipo a Rayane. Fla TV é mais Flamengo para você. E a todo mundo que deixou o like, participou, ajudou a gente aqui. Estamos quase chegando ali na meta de 7 mil likes, mas senta o dedo, solta o like, que daqui a pouco a gente chega. Deu uma olhadinha aqui de canto de olho, tá com 6.800. Daqui a pouco bate, né? Esse finalzinho vai bater. Valeu demais, então, a Marina também. Júlia Corso, que esteve aqui nas reportagens. A Bia, que participou aqui também no intervalo. E, claro, toda a nação que esteve participando, deixando like, compartilhando, engajando aqui a transmissão. Valeu demais, nação. Um forte abraço a todo mundo. Até uma próxima. Mengão classificado para a final do Campeonato Estadual Feminino para pegar o Fluminense. Até uma próxima. Fla TV é mais Flamengo para você. We'll be right back.
somos jovens. E jovens há mais tempo. Somos barulhentos e discretos. Somos do dia e da noite. Somos do estádio e do radinho. Somos família e somos galera. Somos do norte e do sul. Somos do nordeste e do centro-oeste. Somos do mundo. Somos de qualquer espécie. Somos aqueles que não abandonam nunca. Somos os que fazem desse clube o mais querido. Somos uma nação. O sócio torcedor do Flamengo agora se chama Nação. Assine os novos planos e ajude o Flamengo a ficar cada dia mais forte. E para entrar no Uruguai? Essa é uma pergunta que muitos torcedores estão fazendo. Qual é a documentação que é permitida? Para entrar agora, a partir de 1º de novembro, o Uruguai solicita que os turistas estejam vacinados. Dentro dos últimos 9 meses, tem recebido as 2 doses da vacina, ou uma, caso for a Janssen, e 14 dias transcorridos desde a última. Mas também vai precisar de preencher uma declaração juramentada de saúde, que aí depois o consulado pode facilitar o link para que os torcedores possam resolver tranquilamente, porque deve ser preenchida de forma eletrônica antes do embarque, antes da viagem, colocando como anexo o comprovante de vacinação, que é reconhecido, aquele comprovante das autoridades sanitárias brasileiras, sem problema. E também o teste PCR de 72 horas, que deve ser feito antes da viagem também. Fora isso, a documentação necessária, além do teste de PCR, vacinação completa com as 2 doses, mais 14 dias de passagem dessa última dose, o que precisa? É o passaporte e a identidade? A carteira de motorista, ela não vale, a CNH? A carteira de motorista não vale, carteira de trabalho também não, que vários já perguntaram. Só RG ou passaporte. E só queria acrescentar uma coisa que eu esqueci de mencionar, que precisa de cobertura de saúde também, ter para a viagem. Sugerimos que tenha contra a Covid, né? Mas uma cobertura que não tem um mínimo estabelecido de valor, mas sim que a pessoa, caso precisar de algum atendimento médico, tenha uma cobertura para poder acessar a um sistema de saúde. Ah, então lá. É obrigatório o seguro. Para os estrangeiros é pedido agora, sim. E aí vamos falar da entrada dos menores no país e, consequentemente, no estádio. Qual é a diferença que existe entre esses turistas brasileiros? Para entrar no país, menores de 18 anos não têm obrigação de estar vacinados completamente, mas isso é para o Uruguai. O estágio tem um requisito à parte que ficamos sabendo agora nas últimas horas que foi publicado um comunicado que fala que os menores que não estejam vacinados não podem entrar, aqueles que têm entre 12 e 18 anos. Os menores de 12 em nenhum país foram vacinados, então não tem problema. Essas crianças sim poderiam entrar ao estádio. Mas menores entre 12 e 18 que não tenham as 2 doses de vacinação não poderiam entrar.